Dando início ao nosso ciclo de palestras dessa tarde, teremos o painel com o tema Diferentes Olhares para Gestantes e Lactantes. Para isso, convidamos a mediadora, doutora Solange Tonzer Cunha. Solange é graduada em Medicina pela Universidade de São Paulo de Ribeirão Preto, especialista em Pediatria pela Faculdade de Medicina de Ribeirão Preto. A pediatra tem experiência em amamentação e cuidados com o desenvolvimento da criança. Doutora, por favor. Boa tarde, gente. Todos acordados depois do almoço? Espero que sim. Vamos dar continuidade aqui. Nós vamos, para compor a mesa, vamos chamar a doutora Marice Emanuela Elcar Melo. Doutora Marice é graduada em Medicina pela Universidade Federal de Santa Catarina. Fez residência médica no Hospital Infantil Joana de Gusmão, com especialização em pediatria. E é especialista em dermatologia pela Universidade Federal do Paraná. É mestra em ciências médicas pela UFSC e é membro da Sociedade Brasileira de Pediatria e da Sociedade Brasileira de Dermatologia. Chamamos também a doutora Zelaide de Souza Felipe. Doutora Zelaide é juíza do trabalho do TRT, da 12ª Região, atualmente lotada na 6ª Vara do Trabalho da capital. Ela é graduada em Direito pela Universidade Federal de Santa Catarina. É especialista em Direito do Trabalho e Processo do Trabalho pela Escola da Magistratura da AMATRA. E também gestora regional do Programa de Combate ao Trabalho Infantil e de Estímulo à Aprendizagem da Primeira Circunscrição. Além disso, é palestrante em congressos de legislação aplicada a gestantes e lactantes. E também chamo Jéssica Fernandes Nogueira. A Jéssica é fisioterapeuta e osteopata. É graduada em fisioterapia pela Universidade Estadual de Londrina, especialista em osteopatia pelo Instituto Docuse de Osteopatia e Terapia Manual, é mestre em Educação Física pela UEL, participou do grupo de pesquisa, avaliação e intervenção em fisioterapia, realizou estudos em biomecânica, epidemiologia e eletromiografia cinesiológica, e tem experiência em osteopatia pediátrica e saúde da mulher. Acho que nós vamos começar com a Marice. Alô? Boa tarde a todos. Obrigada, comissão organizadora, pelo convite. Eu vou falar um pouquinho sobre a pele do recém-nascido. Por que que a pele é tão importante? Por que que é bom a gente falar um pouco sobre isso? Assim, vocês têm contato com a família dessas, da gestante antes do parto, no pós-parto. Alguns assuntos que eu vou trazer são um pouco polêmicos ainda, ainda estão em discussão, então é bom, né, depois que tiver mais dúvidas, eu posso esclarecer. É bem bom isso. Então, no decorrer da aula, eu vou passar, falar um pouquinho qual a importância da pele na saúde do bebê e por que que essa nossa atenção deve começar já na gestante.
Então, a pele, ela tem essa função de ser uma camada protetora, é o maior órgão do nosso corpo, e ele, a gente tem estudado cada vez mais a função, a permeabilidade que essa pele tem. Então, todos os cosméticos que a gente usa desde a gestação, a longo prazo, podem ter consequências bastante nocivas, né? Principalmente para esse bebê e maior para essa criança ou esse adolescente. Então, falando especificamente do recém-nascido, eu vou transcorrendo sobre algumas coisas bastante práticas, assim, desde o nascimento. Então, a gente sabe que o recém-nascido nasce com esse vernix caseoso, né? E durante muitos e muitos anos esse bebê nascia e a gente tirava, esfregava esse vernix, e hoje a gente sabe a importância dele, a sua importância em hidratação, em estabilidade térmica desse bebê que ficou 9 meses, né, dentro do útero. Então a gente não precisa se preocupar, ele vai desaparecendo ao longo dos dias. E uma das questões, acho que mais importantes nos últimos anos, foi a questão de não fazer o banho precoce, né, esperar no mínimo 24 horas, exatamente para não tirar essa proteção do bebê. Então, o que eu já falei da hidratação e a proteção dos micro-organismos. Então, o primeiro banho, eu não sei como é que são as políticas nas maternidades, acho que em Santa Catarina isso já está bem difundido quanto à questão do banho precoce. Acho que tem que ser uma fala das gestantes, da questão da enfermagem, de não deixar esse bebê fazer o banho precoce. Hoje, alguns pediatras, nem 24 horas, eles pedem para esperar cair o cordão umbilical para dar banho nesse bebê. E, além disso, esse banho precoce interrompe o cuidado, o contato da mãe com o bebê, então interrompe a amamentação, esse primeiro contato, tem o risco de hipotermia, desconforto respiratório. A única exceção é quando a gente tem um bebê de mãe soropositiva. Esse primeiro banho ideal que seja um banho de imersão, o bebê pode ser enrolado na fraldinha, até por causa dessa questão da hipotermia, estabilidade térmica. Um banho rápido de 5 a 10 minutos, numa temperatura de 37 graus. E não existe uma regra, né? O banho não precisa ser diário, isso é muito cultural, né? Nós temos uma cultura do banho, mas em alguns locais os banhos são a cada 2, 3 dias. Num período do ano muito frio, pode ser espaçado também. Só que a higiene diária de algumas áreas deve ser feita, né? Nas dobras, no cordão umbilical e na área da fralda. Que tipo de sabonetes utilizar? Então, já falando um pouquinho da questão dos cosméticos, que eu quero abordar ao longo dessa aula, o pH do bebê, ele é um pH ácido, de propósito para ser uma proteção mesmo contra os micro-organismos. Então, o bebê só precisa de um sabonete líquido de pH ácido, da cabeça aos pés. E aí, a gente é obrigada a falar nomes comerciais, porque quem é que sabe qual é o pH do sabonete? Nem sempre está escrito. Tá? Se ele vier escrito como um Syndet, eles são pH ácido, mas geralmente são sabonetes mais caros. Então eu coloquei, esses são alguns exemplos de Syndets, mas eu coloquei alguns sabonetes comuns que a gente já testou o pH. Então, por exemplo, o mais comum é o Johnson recém-nascido, é o mais fácil de encontrar. O Granado tem essa linha que chama dermocalmante, que também tem um pH ácido. Hidratantes não são obrigatórios, né? Ele tem que ter uma indicação clara para isso. Então, pode-se esperar que ao longo dos dias ou dos meses, que o pediatra ou o médico da família faça essa indicação. Óleos naturais. Então, as mães gostam bastante de fazer uma massagem, ou o bebê nasceu pós-termo, com algumas áreas mais ressecadas. Então, a gente pode orientar, ao invés de um hidratante, que pode ter um monte de conservante na fórmula, um óleo natural. E eu diria mais, não um Dersane, tá? Óleo natural mesmo, puro, sem conservante. Quando tu lê o rótulo, só tem o nome do óleo. Então, a gente acha em casa de produtos naturais, farmácias de homeopatia.
Então, ele está escrito assim, óleo vegetal puro 100%. E daí, qualquer vegetal, jojoba, girassol, coco, semente de uva. Então, ele serve tanto para as massagens, quanto para essas áreas de cicatrização. O coto umbilical, ele é uma porta de entrada para bactérias. Então, não, deve-se dar uma real importância a ele. Então, manter a base dele sempre bem seca. É, manipular com as mãos limpas, né, claro. E não deixar ele embaixo da fralda, né? Deixar, dobrar a fraldinha, deixar ele sempre exposto para não aumentar a umidade ali. A gente deve, não dói, tá? Mexer no umbigo, as mães têm medo. A gente deve puxar, porque a base é onde ainda não está seca. Então, ele vai mumificando para cair, tá? Aí, se não mumifica a base, ele cai pela metade, né? E vai sobrar ali um granuloma. Hoje, a grande discussão na dermatologia pediátrica é se usa álcool, se usa clorexidine, se não usa nada. Então, tem trabalhos mostrando até a queda tardia do coto pelo uso do álcool, mas ainda é um pouco controverso, né? É, a gente ainda usa bastante o álcool a 70%, só lembrar de passar nessa base que tá úmida ainda. E o clorexidine, se o parto foi num momento de higiene precária, se, né, num local, se achar que tem um risco de maior contaminação desse coto umbilical. E após a queda do coto, é importante que o médico observe, ou a enfermeira, o que ficou ali, né? Se ele caiu inteirinho ou se ficou o que a gente chama de granuloma, que é como se não saísse ele inteiro. É só estético, tá? Se ficar uma parte, vai ter aquele umbigo mais feinho, mas o tratamento é tão simples. Hoje a gente usa sal de cozinha, que derrete essa pelezinha que ficou e vai ter um umbigo lindo, né? Depois. A área da fralda, então, é um ambiente propício para muitas dermatites. Dermatites graves, assim, os pacientes chegam assim, um mês, dois meses sofrendo com aquilo. Então, as trocas têm que ser frequentes, evitar o atrito, pensar que a gente vai trocar aquela fralda 5 vezes por dia durante 3 anos. Então, imagina aquela pele esfolada, né, todos os dias. Eu vou dar algumas dicas práticas, então. Creme de barreira, usar ou não usar. Nistatina não é creme de barreira, isso é mais importante, né? Explicar isso para as mães. Corticoide não deve ser usado na área da fralda. A gente tem grandes problemas com corticoide na área da fralda. É uma pele muito fina, que absorve igual um corticoide oral, tá? Quando usar? Quando a mãe percebe que nessa região o seu bebê tem uma pele sensível. Então, deixou o cocô 3 minutos e ele já assa. Tá, então, esse bebê, a cada troca, ela precisa passar um creme. Lenço umedecido, eu sempre peço, se possível, deixar para as saídas, né? Fazer mesmo a questão do algodão, da água. E a gente consegue orientar assim, até algumas marcas que são melhores para evitar as alergias. E uma dica que eu gosto muito é misturar num borrifador água e óleo vegetal. E aquela misturinha a mãe usa para limpar. Né? Então, como elas não gostam só de água, elas querem uma coisinha. Daí ajuda a cicatrizar, impermeabilizar, e a cada 5 dias ela troca aquela mistura. As unhas devem ser cortadas, as das mãos, com mais frequência, crescem muito rápido. Eu aprendi com o meu pediatra que é na hora que mama e desmaia, tem que cortar a unha. As unhas dos pés a gente espera 5, 6 meses, deixar crescer bem, e essa unha tem que sair do leito, senão ele encrava, porque o bebê tem aquele dedo gordinho, né, nas bordas. Então, não tem pressa de cortar o do pé, tá? E sempre que cortar, cortar ele retinho. E aí vamos, banho de sol. Então, desde 2016, o banho de sol proposital não está mais indicado nos primeiros 6 meses de vida. Isso porque, para absorver vitamina D, precisa botar a criança torrando meio-dia, fritando no sol.
Fora isso, não vai ter esse benefício. Então, nós vamos ter mais malefícios do que benefícios. Então, vai ser uma pele que daqui a 20 anos vai ter envelhecimento precoce, câncer de pele, todos esses riscos vão estar aumentados. Então, por isso que hoje já se faz a suplementação da vitamina D a partir do primeiro mês de vida. Não quer dizer que o bebê tem que ficar em casa. Ele vai sair normalmente, mas ele não vai tirar a roupa e ficar exposto ao sol. A icterícia não deve ser tratada com sol, tá? Ela é tratada com fototerapia no ambiente da maternidade. E aí, a partir dos 6 meses, a gente pode começar a usar protetor solar quando essa criança for à praia, for ao parque, for, né, tiver uma exposição maior. Dos 6 meses aos 2 anos, a dica são os protetores físicos, que a gente chama, que são os babies. Tudo que vem escrito baby, bebê, porque eles não absorvem, eles fazem uma camada que irradia o sol. E por que esse cuidado com o sol desde do nascimento? Porque a gente pega sol até os 15, 18 anos. Depois a gente está sempre dentro de um ambiente fechado. Então, 80% do sol que a gente acumula nas nossas células, na vida, está na infância. Então, por isso a responsabilidade dos pais, que esse sol da infância vai repercutir na vida adulta. Então, a mancha, o envelhecimento, o câncer da vida adulta foi lá na nossa fase inicial da vida, tá? E aí, o que a gente, hoje, na dermatologia, principalmente na dermatologia pediátrica, a gente fala muito sobre leitura de rótulo, reações adversas. O perigo não é só uma dermatite de contato, é uma puberdade precoce, é uma alteração neurológica, são produtos cancerígenos, né? Então, e a gente ainda está no início, eu acho assim, cada ano tem uma substância nova que a gente tem que cortar da lista. Então, eu vou colocar algumas para vocês verem. Perfume, se lê, tudo tem. Perfume, fragrância, parfume, tudo igual, tá? E esses nomes, assim, horrorosos, e a lista vai aumentando. E todo ano tem, assim, o alérgico do ano. Daí a gente vai lá e coloca na lista. Então, por exemplo, esse lenço umedecido é de uma marca muito boa. Ele tem uma fralda maravilhosa. Eu vou falar, chama Baby Be Free. Aí a mãe usava, claro, a fralda é maravilhosa, não tem plástico, eu vou usar o lenço umedecido da marca maravilhosa. E aí ela me mandou a foto da composição, porque o menino ficava fazendo essa dermatite de contato. E aí ela conseguiu pensar o que, que poderia ser, e ela disse, ah, mas só tem esse lencinho da Baby B, tão legal. Aí eu falei, ó, é isso aí. E aí nunca mais teve. Esse bebê chegou no grupo do WhatsApp, lá da clínica, era um recém-nascido e a mãe usou um talco perfumado. E aí fez um estrago, provavelmente o próprio perfume, né? Fez uma dermatite de contato num recém-nascido. Não sei por que ela passou um talco perfumado. Então, eu queria deixar de mensagem que o banho não seja precoce, que o coto do cordão seja mantido limpo, seco, e que a área da fralda seja feito com limpezas suaves, creme de barreira quando precisar, trocas frequentes e espalhar essa... O que eu mais recebo, eu acho que é a questão do sol ainda. Então, a mãe sai orientada na maternidade, que é para botar a criança no sol. E que vocês possam propagar essa informação, tá? A Sociedade Brasileira de Pediatria, a Sociedade de Dermatologia também, tem todo um documento sobre fotoproteção na infância. A questão das unhas cortadas retas. Agradecer ao meu pai, Dr. Cecim, parabenizar por mais um ano. Com ele eu não aprendi só ciência, mas eu aprendo a ser sempre mais humana. Obrigada, pai.
Agora nós vamos ouvir a doutora Zelaide, que ela vai falar sobre o que as mulheres precisam saber sobre os direitos na maternidade e na lactação. Boa tarde a todos, boa tarde aos que estão presentes aqui, os que me ouvem pelo YouTube. Eu pedi expressamente para a doutora, minha colega aqui de mesa, falar do título, porque eu já queria fazer uma observação do título. Eu acho assim, que o que eu vou falar, embora todas as outras palestras também, não deve ser um assunto de exclusividade da mulher, né? Deve ser um assunto de exclusividade para as pessoas. Então, saber sobre os direitos das gestantes e lactantes não é um assunto só para a mulher, é um assunto para todo mundo. É um assunto para homens, é um assunto para empresários, para empresárias, para profissionais liberais, para empregadas, para tomadoras de serviço, para todo mundo. Porque diariamente, eu trabalho, né, sou juíza há 15 anos, e eu posso dizer assim, que diariamente eu vejo violações desses direitos. Então, é muito importante para quem é pai, para quem é empresário, para quem é tudo, conhecer, né? Porque conhecendo os direitos, a gente pode exigir. Se a gente não conhecer, possivelmente vai ser violado, né? Então, eu só gostaria de fazer essa observação antes de começar, tá bom? Então, vamos lá. Então, eu mudei, tive a liberdade de mudar. Qualquer coisa são os hormônios. É que eu estou gestante, estou com 20 semanas, então bota a culpa nos meus hormônios aí que está tudo certo. Então, eu mudei o título, né, para legislação trabalhista gestantes e lactantes. Tá. Isso aqui é mais ou menos o que eu vou tentar falar. Eu tenho pouco tempo, eu normalmente palestro na nossa associação, é um assunto que eu normalmente demoro 3 horas para falar, então eu vou ter que correr, né? Então, esse é mais ou menos o que eu vou mencionar para vocês. Tá. Indo para as gestantes já, né? Começando. Qual o primeiro direito assim, que a gestante tem? Primeiro deles, né, é a garantia de emprego. A garantia de não ser dispensada sem justa causa do emprego. Né? Não é, depois a gente vai ver. Ela pode se demitir, que isso, né, não tá garantido. Ela querer sair do emprego não tem problema nenhum. É uma vontade dela. E ser dispensada por justa causa, por um motivo justo, pode. Então, sem justa causa, que é aquele assim, sem motivo, ela não pode. Ela tem essa garantia de emprego desde a confirmação da gravidez até 5 meses após o parto. Tá? Tem uma discussão depois, o que seria o termo confirmação. Isso teve uma discussão por anos, foi até o TST, o Tribunal Superior do Trabalho, e depois isso ficou pacificado, assim, embora ainda a gente vê processos cotidianamente sobre essa matéria. O termo confirmação se subentende, o momento em que há não seria ovulação, não exame, me faltou a fecundação, me faltou a palavra. O momento da fecundação, é esse que é considerado o termo o termo confirmação juridicamente. Então, não é quando a mulher sabe, não é quando a mulher comunica o empregador, né, ou comunica. Então, é o momento que houve a concepção. Esse é o termo que o Súmula 244 fala. Então, é esse o termo. E quando a gente pega os processos, eu tenho que fazer aquela velha... Eu pego o exame lá de ultrassom, está com quantas semanas? Aí tem que olhar o período fértil, eu presumo sempre que o período, né, que está lá pelo 18º dia, 14º, né, faço naquela... para ver mais ou menos ali, para a gente tentar, porque às vezes tem discussões assim, de uma semana, e chega para a gente, é impressionante, mas chega. Tá. As grávidas e as lactantes, isso aí foi uma alteração da reforma trabalhista, elas têm direito de ser afastadas do local insalubre, né, por uma função que não seja prejudicial, e garantida a retomada da função quando acabar essa situação, né, se ela tiver... né, quando ela voltar a trabalhar, ou eventualmente, às vezes, no início da gravidez, ela tem algum problema que não pode levantar peso, não pode isso, não pode aquilo, não. Então, tá, então tu vai ficar afastada dessa função que te exige essa tarefa, e depois, quando tu, né, puder voltar a trabalhar, tu volta para essa função, tu é designada para uma outra função.
Então, ela tem garantido isso. E isso é importante salientar, tem bastante profissional da saúde, tudo precisa de atestado médico. Tá? Não é assim ela chegar e dizer para o empregador, ah, eu estou grávida, eu não posso trabalhar com contato com isso, não posso isso. Não, tem que ter um atestado médico. Tá, tá ok? Tá, ó, exatamente, o atestado deve delimitar, né, quais as funções, que elas, quais as proibições. Tem mulheres que não podem ficar muito tempo sentado ou em pé, tem que revezar, é importante que venha o atestado. Claro, tem empresas que já aceitam de boa, mas tem algumas que exigem e elas podem exigir o atestado sem problema nenhum. Tá, o outro direito é a dispensa do horário de trabalho pelo tempo necessário para a realização de pelo menos 6 consultas e demais exames complementares. Tá? Esse é um direito estabelecido na CLT. Tem convenções e acordos coletivos de trabalho firmados com os sindicatos que eles estendem esse direito aos pais, né, aos maridos, para poder acompanhar a mulher nos exames e tal e tudo. Tem várias convenções, vários acordos coletivos que estabelecem isso. Mas daí depende de cada categoria. A gente tem que ver, né, como para os filhos, às vezes a gente vê para poder acompanhar os filhos em consultas e coisas assim. Né, para ter a dispensa do horário, né, para não ter ser considerado falta. Tá. O pessoal sempre me pergunta, né, quem é que tem direito à licença maternidade? E esse é importante falar que ele não é um conceito do direito do trabalho, ele é um conceito do direito previdenciário, lá da legislação previdenciária. Né? E a grande maioria tem uma visão equivocada que acha que só as empregadas com carteira assinada que têm esse direito. E não é. Né? É um direito muito mais amplo. Né? Ele é um direito que, pelo direito previdenciário, ele é assegurado a todas as seguradas. Quem é segurado da Previdência Social tem esse direito. Então, quem seriam? Né? As trabalhadoras seletistas, né? As que têm carteira assinada, as trabalhadoras avulsas, que são aquelas trabalhadoras portuárias, aqui em Florianópolis a gente não tem, mas a gente tem aqui no Porto de Itajaí, são os trabalhadores que trabalham com porto, geralmente áreas portuárias, né, que contratam nessa modalidade, as empregadas domésticas, que é uma outra categoria. Tá? Nós temos também as contribuintes individuais, que são as antigas chamadas de autônomas, né? E tem as facultativas, que são as donas de casa, estudantes, que desde que contribuem para a Previdência, têm direito à licença maternidade. As seguradas especiais, né, que são as trabalhadoras rurais, tá? E as servidoras públicas, e também mais recentemente foi incluído pela reforma trabalhista, as trabalhadoras intermitentes, que são aquelas que trabalham assim, trabalham um dia, trabalham quando são chamadas, né? Trabalham um dia, normalmente em eventos, essas coisas assim. E as trabalhadoras temporárias, são aquelas do trabalho temporário, 3 meses, geralmente. Né? Um trabalho por prazo determinado. Tá? Então, todas essas em si, em tese, têm direito. Claro, agora tem que fazer uma ressalva. A lei, para algumas, elas pedem algumas exigências, né? Para outras, não. Para as trabalhadoras seletistas, né, avulsas e domésticas, basta estar com a carteira assinada. Então, se eu estou lá, gestante, com 7 meses, sou contratada, sou uma empregada doméstica, vou ganhar o bebê, vou ter licença maternidade. Ok. Agora, se eu for uma contribuinte individual, uma autônoma, tá, não sei o quê, eu estou com 5 meses, eu começo a recolher a contribuição, não sou segurada da Previdência, eu não vou receber, porque eu não vou ter a carência mínima, que seria 10 contribuições mensais. Né? As trabalhadoras rurais têm que comprovar também a atividade rural. Então, é importante que cada categoria, às vezes, tenha um requisito, né, uma carência diferente. Né? Bem importante que... Então, às vezes, uma contribuinte individual, que, né, uma autônoma, que quer engravidar tal e tudo, então já se programa, né? Começa a recolher o INSS e tal. E é muito importante, aqui eu acho que no slide não está, que a licença maternidade ela nem está sujeita ao teto da Previdência, que hoje está quase R$ 6.000. Ele só está sujeito ao teto dos ministros do STF, que é 39 mil e alguma coisa. Então, se ela... começar a contribuir e declarar, né, comprovar que ganha 15, 20, 25 mil reais por mês, ela vai ganhar esse valor de licença maternidade. Tá? É
É um benefício que não tem, ele não tem teto. E para as empregadas seletistas também, ele não tem teto para ninguém. A ideia é que a pessoa receba exatamente o mesmo valor quando estivesse trabalhando. Tá? Esse é um tema que eu gosto muito também. É um tema também bem extenso, e eu vou tentar resumir o máximo que eu puder para vocês. A ampliação da licença maternidade, né? Para quem que a gente... Como é que surgiu? Como é que foi? Vocês devem saber que tem gente que tem direito a 180 dias de licença e tem gente que só tem direito, que só consegue 120. Né? Como é que surgiu? Começou a surgir essa ampliação para 180 dias com leis estaduais e municipais. Parece que, salvo engano, foi o município de Goiás, de Goiânia, aliás, um dos primeiros municípios do país que instituiu lá para as servidoras públicas municipais a licença maternidade de 180 dias, estendendo por mais 60 dias. Então, isso começou devagarinho, né? Aí, depois, a Lei 11.770, de 2008, saiu um errinho lá, instituiu o Programa Cidadã, e instituiu a licença maternidade, ampliou por mais 60 dias. Tá? Isso foi em setembro de 2008. Isso não havia sido regulamentado, porque tudo no Brasil precisa de muita lei, né? Muita lei, né? A regulamentação da lei, instrução normativa, tudo vai. Aí, para as servidoras públicas, ficou regulamentado, foi uns 6 meses depois, pelo decreto 6.690. E regulamentou para todas as servidoras públicas, da administração pública direta, autárquica e fundacional. Ok. Tá? Então, em 2008, em tese, todas as servidoras públicas, da administração pública direta, autárquica e fundacional, tinham direito à prorrogação da licença. E para as empresas privadas, quando é que isso começou? Tá. Em 2010, então lá começou em 2008... Em 2010, eu não lembro quem que era o presidente da época, acho que era a Dilma, o Lula, não sei, criou o programa Empresa Cidadã, que prorrogava a licença maternidade para, né, para as empresas privadas, né, tudo sendo pago pela Previdência, é claro, mas apenas para as empresas que declaram pelo lucro real. Então, é uma porcentagem ainda bem pequena das empresas que declaram dessa forma. E, dessa forma, o que, que elas fazem? Elas declaram que a pessoa está em licença, a empregada requer o benefício e o período extra o empregador paga e ele compensa nos impostos que deve à Previdência. Tá? Então, isso começou, saiu a lei em 2010 e foi regulamentado pela Receita Federal em 21 de janeiro de 2010. Foi regulamentado e tá sendo aplicado. Embora a gente saiba que, na prática, se tem esse direito, as empresas podem exercer, elas vão ser ressarcidas integralmente, mas muitas fazem uma pressão psicológica e um assédio para as empregadas não requererem, porque elas não querem que a empregada fique 6 meses afastada da empresa. Acho que é muito tempo e tal e tudo. Isso aí acontece muito. Depois, acho que até eu vou estar falando sobre isso. Eu acho que nem 40% das... Eu li uma reportagem uma vez que apenas 40% das mães que têm direito, que poderiam exercer, exercem esse direito. Que trabalham em empresas grandes, que normalmente é uma empresa grande, é a que declara para o lucro real, e que exercem esse direito, para vocês verem como é que há um distanciamento muito grande da lei, né, e o que acontece na prática. Tá. Outra possibilidade que a gente vê de ampliação dessa licença é constar em uma cláusula de acordo ou convenção coletiva, que são estabelecidos por sindicatos. Eu já vi vários acordos e convenções aqui em Florianópolis. Mas, assim, não tanto tempo, mais 15 dias, mais 30 dias. Nunca vi 60 dias. O máximo que eu vi foi 30 dias. Tá? Agora, a questão procedimental, né? Ela é antecipada pelo empregador e será ressarcida integralmente. E, na prorrogação da licença, é bem importante também que seja mencionado
que a criança deve ficar sobre os cuidados da mãe e não pode, ela não pode exercer nenhuma atividade remunerada nesse período. Ela vai estar recebendo a licença maternidade, então não é para ela exercer atividade remunerada. Tá? Para fazer adesão à empresa cidadão, é só acessar o site da Receita. E também tem uma outra possibilidade de acréscimo da licença, o acréscimo de 2 semanas, se houver necessidade de repouso, por meio de avaliação médica pericial. É uma outra possibilidade, é antigo, já desde 1999. Tá? Também precisa de atestado médico. Tá. Outra coisa bem importante, se é possível a renúncia. Se a empregada diz assim, a pessoa, a mãe, eu não quero licença. Eu não quero. Quer dar de super mãe, sei lá. Não sei. Se ela assinar um documento, é um documento inválido. É irrenunciável esse direito, até porque esse direito não é só dela. É dela e do filho. Né? O filho tem direito a ficar sobre os cuidados da mãe. Então, é um direito dela e do filho. Então, é um direito irrenunciável. Né? Se ela assinar, se fizer alguma coisa assim, é nulo esse documento. Ele não tem validade jurídica nenhuma. Tá? E a prorrogação da licença. Aquilo que eu falei, aqueles 60 dias adicionais da empresa cidadã. A mãe, o que ela pode fazer é não exercer esse direito. Ali ela pode. Porque para ela requerer esses 60 dias, para ela poder exercer, ter esse direito, ela tem que requerer para a empresa. Se ela não requerer, ela não vai ter. Então, e esse acontece muito, né? Elas não requerem, porque a empresa começa... Acho que eu estou na tua frente, desculpa. As empresas começam, o empregador diz, não, se você quiser pegar a licença de 6 meses, mas quando você voltar, esse teu cargo aqui de gerente não vai estar mais. Você vai ter que ir para aquela função antiga. Ou você, não sei se a gente vai conseguir te manter mais muito tempo na empresa, não sei o que, aquela conversa que isso é mais comum do que vocês possam imaginar. Eu vejo cotidianamente, como saiu essa reportagem na UOL. Essa reportagem já é bem antiga e diz que apenas 40% das mulheres que têm direito aproveitam esse benefício. Tá ok? Eu estou falando bem rápido porque é bastante coisa. Tá. Quem é que paga a licença? É aquela, eu já comentei aqui para vocês, né? É sempre o INSS. Agora, sim, tem procedimentos. Tem situações... O empregador antecipa e depois ele é ressarcido, como na empregada seletista, né? Uma empregada com carteira assinada. Ele paga para a empregada e ele é ressarcido nos impostos que ele tem com a Previdência. Né? E, então, nesse caso, empregada seletista é assim. As empregadas domésticas, trabalhadoras rurais, contribuintes individuais, facultativas, elas devem fazer o requerimento direto na Previdência. É elas que fazem o requerimento. As empregadas com carteira assinada, é o empregador que faz o requerimento. Aí é questão procedimental, não é nada, né? É uma questão de procedimento. Na ampliação da licença, lá para os 60 dias adicionais, tanto a licença maternidade quanto a paternidade é antecipada pelo empregador com dedução dos impostos devidos pela empresa. Daí, depois, a empresa é compensada nos impostos. Tá. Essa questão do parto antecipado... bebês prematuros, até ontem eu assisti pelo YouTube em casa a palestra, e a gente teve uma evolução muito grande, não sei se todo mundo sabe, eu ano passado eu palestrei esse assunto ali na Associação dos Magistrados, e tinha muitos contadores, tinha médicos, e ninguém sabia. Então, eu não sei como é que o pessoal aqui está sabendo. Primeiramente, nós já temos um artigo, uma disposição bem antiga, de 2015, mas já é o artigo 343 da Lei da Previdência, que permitia a prorrogação da licença maternidade em 2 semanas em casos excepcionais, grave risco para a vida da criança ou da mãe, mediante a apresentação de atestado médico. Isso é antigo já, está na Lei da Previdência, já muito, muito antigo, foi regulamentado em 2015. Uma coisa bem antiga, que não sei se isso acontecia muito, acontece, mas se na prática elas realmente ganhavam esse benefício. Mas, assim, o maior benefício que a gente teve, e isso, assim, eu fiquei assim, emocionada quando eu li o acordo, foi o julgamento da ADIM pelo Supremo Tribunal Federal,
da DIN 6327, que o Partido Solidariedade entrou contra a Advocacia Geral da União e a INSS, para que a licença maternidade, no caso de bebês que nascem prematuro, né, ou mães que daí no parto tenham problemas, só passa a contar a partir da alta médica, do bebê ou da mãe, o que acontecer por último. Tá? É, isso foi uma evolução, assim, nossa, foi um acréscimo, foi uma coisa muito grande, porque a gente sabe... Tem muitos bebês que ficam com 2, 3, 4, 5 meses na maternidade, na UTI, né? Internados, até poder voltar para casa. E a mãe, depois, quando vai para casa, já tem que voltar a trabalhar. E agora, por isso aqui, por essa decisão que aconteceu em 2020, a licença maternidade só vai contar a partir da alta médica. No período anterior, ela também vai estar recebendo, mas é auxílio-doença, é um outro benefício. Vai estar recebendo também. Então, ela vai ficar... todo esse período recebendo um benefício previdenciário, tá? Mas isso, eu não sei, ano passado, quando eu palestrei esse assunto, em setembro de 2022, eu comecei a olhar na internet, eu não achei nada, não achava nada, eu disse, meu Deus, mas foi julgado pela STF em 2020, março de 2020, como é que não pode, não tem nada? E eu fiquei aquilo, sabe aquele... aquela coisa na cabeça. Aí eu liguei para vários contadores, ninguém sabia. Liguei para uma médica que é chefe no departamento ali do HU. Ela assim, não, aqui elas vêm, ficam, quando volto só tem mais 1, 2 meses de licença e já volto a trabalhar. Digo, gente, mas o STF julgou, como é que pode? Aí uma contadora, que é até a minha, pegou, pesquisou e descobriu. Né, o INSS regulamentou isso já em 2000, esse é o texto do acordo, que é um acordo do ministro Fachin, que é lindo o acordo dele, e, não está aqui, mas eu já vou comentar a história para vocês, e regulamentou em março de 2021, a instrução normativa, para quem quiser anotar, é 28 de 2021, e essa instrução normativa que estabelece daí os procedimentos para requerer no INSS. E eu fiquei assim, espantada, porque era setembro de 2022, e eu ligava para todo mundo, para todos os contadores que eu conhecia, e ninguém sabia. Então, eu disse, gente, e daí agora eu fui ler a instrução normativa, e ela retroage a março de 2020. Então, quem teve bebê prematuro, que recebeu licença maternidade desde março de 2020, que não recebeu o período que teve internado o bebezinho, pode requerer, a lei expressamente garantiu isso. Eu só queria saber aqui, do pessoal, só para eu ter uma noção disso, quem é que já viu isso acontecer? Que quem bebê prematuro, que daí conseguiu uma ampliação da licença maternidade? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. É, já melhorou bastante. Então, já fico feliz que já está acontecendo. Mas é muito importante, quem é profissional de saúde, porque assim, ó, não tem limite, é o que eu digo assim, não tem classe social que esses direitos não sejam violados. E as pessoas mais humildes, geralmente, elas conseguem as informações lá no posto de saúde, no hospital. Então, é muito importante o médico, a enfermeira que atende ela, dar essa informação. Né? Nasceu o bebê prematuro, não, você já vai requerer a sua licença, você tem direito, você tem, tá? Dá essa informação, porque elas, é impressionante como não chega, a internet tem muita coisa boa, mas tem muita informação equivocada, tem muita informação desatualizada também, então é muito importante que vocês passem essa informação, porque às vezes é só dali, as pessoas mais simples, é só ali que elas vão saber desse direito. E as mais esclarecidas, em tese, às vezes podem saber, mas também não conseguem acessar. Né? Às vezes só um advogado, uma advogada, alguém da área jurídica que tem esse conhecimento. Tu vê que eu, né, juíza, estando ali, eu li e não... Eu porque fui atrás pesquisar, mas não era uma coisa que era comentada. Né? Tá. Então, vamos seguindo aqui. Os direitos lactantes. Tá? Ah, aqui é o texto do ECA, né, que estabelece que todo mundo tem que auxiliar, né, é dever do poder público, das instituições, dos empregadores, condições adequadas para aleitamento materno. Tá. Tem um dispositivo, são dois dispositivos na CLT, o artigo 389 e 400, que eles falam o seguinte,
que as empresas que possuem, os estabelecimentos que possuem pelo menos 30 mulheres com mais de 16 anos, elas devem fazer um local para que as mães possam amamentar seus filhos. Tá? Elas têm que disponibilizar um local. Não precisa ser uma coisa, ai meu Deus, não, é uma poltrona, uma geladeira para elas poderem guardar o leite e tal, e um trocador, né? Não é nada, né? Mas que elas têm que ter um local para que elas possam, né, possam amamentar os seus filhos. Isso é uma obrigação legal, tá? E quem faz muito esse trabalho de fiscalização e atua muito nisso é o Ministério Público do Trabalho. Assim, eu tenho uma grande admiração por esse órgão. Eles fazem muito, assim, fazem investigação nas empresas que tem, que não tem, né? Porque às vezes a mãe vai lá, tem que ir no banheiro, ficar amamentando o filho, isso é bem comum, vocês sabem. Tá. O artigo 396, esse também é um outro dispositivo bem violado, quase ninguém conhece, e está já anos na CLT. Até que o bebê complete 6 meses de idade, porque o que acontece? As mães normalmente voltam com os bebês com 4 meses. Até que ele complete 6 meses de idade, mesmo se advindo de adoção, tá? Elas vão ter direito, durante a jornada de trabalho, a 2 intervalos de 30 minutos, tá? Para amamentar no peito ou para dar uma mamadeira para a criança, tá? Elas vão ter direito a isso aí, tá ok? Então, é bem importante que vocês saibam isso, e é muito violado isso aí. Aqui um outro também que é bem importante, principalmente os médicos, né, e médicas. Quando a saúde do filho exigir, esse período de 6 meses poderá ser dilatado. Então, se o bebê está com baixo peso, tal, sei lá, a critério do médico, ele pode dar um atestado, ó, a mãe precisa continuar amamentando o filho. Pode estar 8, 10 meses, e a empresa vai ter que conceder esses 2 intervalos para que ela possa amamentar. Tá? Aí, ficou uma discussão se esses intervalos, porque daí começou assim, podem ser agrupados, não pode ser agrupados, que hora tem que ser esse intervalo? Tem que ser no início da jornada, no final, no meio, como é que é? Eu, na minha visão, tem que ser no meio da jornada, porque acho que acredito que a mãe, quando sai para trabalhar, já amamentou, né? Dá um no meio e outro no final. Antes, os dois no meio, e depois, quando chega em casa, a mãe amamenta de novo. Só que a gente sabe que não é tão fácil assim. Nem todo mundo trabalha do lado da empresa, ou nem todo mundo tem alguém que consegue levar o filho na empresa para poder amamentar. Então, é uma discussão bem grande que se teve. E hoje daí ficou definido que esses intervalos podem ser definidos em acordo individual entre o empregado e o empregador. Tá? Discussão se eles podem ser agrupados. E daí tem decisões para todos os lados. Tipo, essa decisão é do Tribunal de Minas, está dizendo que não pode, porque é aquela coisa assim, eu tomo 7 banhos no dia, não vou precisar, não vou ficar 7 dias sem tomar banho, né? Não é por aí, tem que estar no horário. Uma decisão do CONAMAT. O CONAMAT é um encontro que os juízes do Brasil todos se encontram, e eles fazem enunciados sobre determinado assunto que está em discussão, em debate e tal. E nesse CONAMAT foi aprovado esse enunciado que dizia que poderia ser agrupados, né, ou concedidos no início e no fim da jornada. Então, em tese, a mulher podia chegar 1 hora mais tarde, ou sair 1 hora mais cedo, ou o lugar de ficar meia hora ser 1 hora no meio da jornada. Isso ficou... Foi um enunciado que os juízes lá nesse encontro em 2022 em Porto de Galinhas chegaram ao consenso. Tá. Qual que é a concessão, qual que é a consequência pela não concessão dos intervalos? Se a empresa não concede o intervalo, tem lá o bebê, tal, 5 meses, 6 meses, ela não concedeu o intervalo. São 3 consequências possíveis, tá? E as 3 cumulativas. A primeira é remunerar o período como hora extra. Ela não teve intervalo, ser remunerado esse período como hora extra. A segunda é uma condenação, indenizações por danos morais. Essa notícia ali é uma decisão minha, mas eu tentei abrir ali no início e não consegui. Eu condenei uma empresa
que fazia todo o marketing de maternidade e tudo e tal, tudo, e a empregada dela não poderia amamentar o filho. Eu condenei a empresa em 15 mil reais por dano moral por esse motivo, além de uma hora de como hora extra, e o tribunal confirmou, e saiu na página do tribunal. Só que agora a gente tentou abrir e não deu certo. Tá? E a outra consequência é a empregada pedir a rescisão indireta. A rescisão indireta seria um pedido de demissão da empregada, mas de maneira justificada. Digamos, seria uma justa causa patronal, e ela recebe todos os direitos como se fosse dispensada sem justa causa. Então, é bem... seria a terceira consequência que ela pode exercer. Tá? Tá. A licença paternidade. Antigamente era só um dia, depois passou para 5 dias, na Constituição de 88, e hoje, com a lei da primeira infância, e nas empresas que aderem o programa Cidadã, ela é de 20 dias. Tá ok? Ele é benefício que é apenas os empregados com vínculo de emprego, né? Seletista ou empregado público, né? É uma discriminação. Eu acho que deveria ser para todo mundo, todo, né, da mesma forma como a licença maternidade, mas enfim, é assim. O auxílio creche. Tá. Antes eu falei que elas têm obrigação, as empresas com mais de 30 mulheres, com mais de 16 anos, elas têm obrigação de ter um local para amamentar. Mas elas também têm a obrigação de pagar ou conceder creche, né? Pode ser por convênio, ou elas concederem creche para os filhos das mulheres lá. Enfim, tem esse... Hoje a discussão maior, né, está sendo com os shopping centers. Tá? A gente teve quase... Essa discussão teve quase em todos os shoppings do país, porque estava se entendendo que os lojistas fazem tudo parte do condomínio, então formato, tudo forma um condomínio, então deveriam, tendo mais de 30 mulheres no condomínio, coisa toda, o shopping era obrigado a fornecer a creche. E diversas decisões. Aqui no nosso tribunal, nós temos essa decisão aqui do ministro Amarildo, do desembargador Amarildo, é um processo aqui da... tramitou na 7ª vara e foi definido isso. Tá? Então, essa é a discussão que tem atual. Quem normalmente entra com as ações? O Ministério Público do Trabalho. Tá. Do Covid, eu vou passar muito rapidamente aqui, que o meu tempo já estourou. Também já, graças a Deus, passou. O Brasil foi um dos países que mais teve mortes gestantes e lactantes. Até a edição da Lei 14.151, não havia... A legislação para afastamento, e a gente ficou num vácuo de uns... A gente ficou... Imagina, a pandemia começou em março de 2020. Essa lei, se eu não me engano, é de setembro de 2021. Quem fez um belíssimo trabalho sobre isso foi o Ministério Público do Trabalho de Santa Catarina, que eles emitiram uma recomendação. Foram 9 procuradores, salvo engano, que assinaram essa recomendação para que as empresas afastassem as gestantes do trabalho presencial. Estava morrendo muita gestante, estava uma coisa assim, eu cheguei a conversar com a médica do chefe do departamento ali do HU, a doutora Edna, que ela participa de um grupo de estudos e ajudou a elaborar essa recomendação, e as empresas acabaram sendo obrigadas a aderirem, assim, a afastar essas gestantes nesse período, e depois com a lei, enfim, aí... Tá, eu vou passar um pouco, né? Aí depois a lei permitiu a possibilidade delas trabalharem em home office, né, ou trabalho remoto, e ficou uma discussão quem é, quando não podia o trabalho remoto, quem é que ia pagar, se é a empresa ou se seria o INSS. Tá. A licença adotante, só para rapidamente aqui, passar para cima, ela pode ser concedida atualmente, ela já teve muitas alterações, mas atualmente... Se tu adotar uma criança de até 12 anos, vai ter 120 dias, independentemente da idade. Acabou aquela questão da idade. Tá ok? E quando tem casal homoafetivo, um deles escolhe, geralmente, quem vai receber a licença, que só pode pagar para um, normalmente, é o que tem um salário maior. Casos práticos. Ah, eu tinha inúmeros aqui. Mas eu acho que eu deixo para depois para os...
para os questionamentos, assim, não sei se... Meu tempo já estourou, né? É que eu me empolgo muito. Então tá, gente, muito obrigada. Foi um prazer estar com vocês aqui. E assim, ó, espero que vocês disseminem um pouco o conhecimento que eu tive tempo a passar aqui para vocês, porque assim, ó, eu já vi, eu tenho 15 anos de magistratura, eu já vi advogada sendo violada nos seus direitos de gestante, eu já vi grande executiva, eu já vi faxineira, eu já vi professora, eu já vi todos, eu já vi pai sendo violado, né? Não querendo dar licença à paternidade. Então, assim, dissemine o conhecimento, se puderem, assim, para quem vocês puderem falar, porque é muito importante, sabe? É um bebê que cresce com a mãe, né? A gente já pode falar de tudo isso, da amamentação, de tal. Tudo isso que o Congresso aqui fala, se a mãe tem uma licença maternidade, se ela não tiver, ela não vai poder exercer nada disso. Né? Se ela puder ter uma gestação tranquila, nada disso vai ter se ela não tiver garantido esses direitos. Né? Então, é muito importante, vocês têm um papel fundamental nisso. Tá ok? Os homens também, especialmente. Muito obrigada. Agora a Jéssica. Boa tarde a todos. Queria primeiramente agradecer pela oportunidade, agradecer ao Dr. Cecim pelo convite, pela organização. É realmente um prazer, me sinto muito honrada em vir falar sobre osteopatia para tanta gente. E bom, então eu começo falando, introduzindo meu tema, né? O tema da palestra, então, é quando indicar a osteopatia nas dificuldades da amamentação. Eu começo falando um pouquinho sobre o que é a osteopatia, né? Eu acho que é um assunto um pouco novo para a maioria das pessoas. E falar de osteopatia, para mim, é realmente uma transformação que teve na minha vida dentro da minha própria profissão, enquanto fisioterapeuta, né? Osteopatia, contando um pouquinho do um breve histórico de como ela surgiu. Ela, na verdade, é uma medicina mais antiga que a fisioterapia, mas aqui no Brasil ela é uma especialização da físio, né? Nos Estados Unidos ela é uma profissão, ela é uma especialização da medicina, do médico, e na Europa ela é uma profissão independente. O criador da osteopatia, um dos criadores, o fundador, o Andrew Taylor Steele, ele era médico lá nos Estados Unidos e também engenheiro. Então, meio que ele juntou a mecânica que ele conhecia das engenharias. Ele foi criado próximo a tribos indígenas, então ele pegou muito dos conhecimentos empíricos que ele tinha, dos pajés, e a influência que ele tinha ali no meio, participou da guerra, enfim, enquanto médico, misturou tudo isso e entendeu que o corpo humano ele funcionava tipo engrenagens mesmo, e que se a gente talvez atuasse, né, tratasse sobre a estrutura, a gente tinha uma repercussão sobre as funções do nosso corpo. Então, daí surgiu a osteopatia. E a ideia da osteopatia, a osteopatia ela é uma terapia manual, uma massagem, né? E aí, muito legal a gente ouvir falando sobre o toque, né? O toque, ele realmente tem um poder de transformar, um poder de realmente tocar lá dentro, não só por fora das pessoas. E através das mãos, então, através de técnicas manuais, a gente tenta restabelecer o fluxo, restabelecer o movimento e melhorar a função do paciente. Ela é baseada em quatro princípios. Então, a gente segue esses quatro princípios. A gente acredita muito no poder de autocura do corpo. Então, se a gente dá condições para o corpo se reorganizar, se restabelecer, a gente acredita que ele consegue se curar sozinho. Então, a gente só precisa permitir, a gente só precisa facilitar que esse processo aconteça. Quantos de nós não se curamos, às vezes, de uma gripe que vem, passa, a gente não precisa intervir nem nada. Então, uma
a própria cicatrização de uma ferida que acontece independente do nosso corpo, independente da nossa ação direta para isso acontecer. A gente também acredita numa relação muito forte entre a estrutura e a função. Então, a estrutura governa a função e a alteração da função também vai impactar na estrutura do nosso corpo. A gente sempre busca também devolver o fluxo sanguíneo, então, com técnicas vasculares, a gente devolve a irrigação desse tecido, a nutrição desse tecido, a retirada de catabólitos, enfim, a troca, né? Onde há sangue e a vida. Então, é um dos princípios também que a gente aplica na hora de construir o raciocínio e do tratamento da osteopatia. E a gente entende o corpo como uma unidade, onde todos os sistemas se relacionam, onde um sistema depende do outro e das próprias conexões. A gente sabe que tem um nervinho, o ciático, que sai da lombar, vai lá para o pé, né? Então, a gente tem uma rede de nervos, uma rede vascular. A gente tem um tecido chamado fáscia no nosso corpo, que conecta, né, a cabeça lá ao pé, praticamente, né? Quantas de nós, às vezes, temos cólicas menstruais, né, dores na região pélvica, dores nas costas e uma dor de cabeça junto a isso, né? Então, a gente estuda bastante anatomia para justamente tentar identificar qual é a causa, né, daquele sintoma. Então, se eu tenho uma dor no joelho, uma dor no ombro, que seja uma dor articular, a gente não vai olhar só para essa região, a gente vai entender quais outros sistemas, quais outras estruturas anatômicas estão relacionadas com a função daquele ombro e podem estar influenciando de alguma forma nessa queixa. Se tratando da amamentação, então, a gente vai focar em tratar as disfunções orofaciais. Então, através das nossas técnicas, a gente vai identificar os pontos de tensão muscular, aonde existe uma tensão facial, muito provavelmente na região orofacial, na região da musculatura da boca, né, do pescoço. A gente vai tratar dos desalinhamentos articulares, a gente vai avaliar e vai tratar, e aí entra também um trabalho multidisciplinar da fono ou odontopediatria, tratando as hipo ou as hiperreflexias, entendendo qual é a causa daquela queixa de amamentação. Por exemplo, se eu tenho um bebê que não tem um reflexo de busca tão ativo, aquele reflexo quando a gente toca na boquinha do bebê e ele abre para ir buscar, ou se ele é muito sedento, tem uma hiperreflexia. Então, a gente trata as hipomobilidades, né, os bloqueios das articulações e as alterações de condução neural. Então, para a gente mastigar, por exemplo, para o bebê sugar, ele precisa ter uma boa coordenação, um bom controle motor dos músculos da boca, da língua. As articulações precisam estar alinhadas para o melhor funcionamento e esses nervos que controlam esses músculos mastigatórios precisam também estar livres e fazer o seu papel, né, cumprir a sua função. Então, a primeira coisa que a gente vai observar e tentar entender enquanto osteopata, né, é a diferença anatômica do crânio de um adulto para um crânio de um bebê. E se a gente olhar... E se a gente olhar, né, principalmente para a região da mandíbula, a gente tem uma grande diferença aqui. E o que vai contribuir muito para esse desenvolvimento mandibular é a própria sucção, principalmente aquela realizada, a amamentação realizada no seio materno, onde o bebê precisa abrir a boca e avançar a mandíbula. E, com isso, a gente vai amadurecendo e evoluindo enquanto estrutura craniana. No crânio do bebê, os ossos eles ainda não estão todos formados, muito menos unidos, né? Então, a gente tem muitas aberturas, as fontanelas, as suturas estão bem abertas. Então, é um osso que ainda é bem maleável. Então, a gente consegue, de forma muito direta, ajudar esses bebês nas questões de alinhamento, né, das articulações. E eu quero chamar a atenção... Deixa eu ver. A gente tem, em vários locais do nosso crânio, a gente tem esses foramezinhos, né? Então, essas aberturas que no bebê, né, isso vai estar até mais...
aberto ainda. E embaixo do crânio a gente também tem um forame muito importante que dão passagem a inervações importantes. Então, como eu falei, nós somos uma profissão que estudamos muito anatomia e tentamos entender as correlações. E aí a gente chega nessa região cervical, na base do crânio, na região cervical, que para nós é uma zona nobre, onde a gente atua de forma direta quando se trata nas queixas de amamentação. Então, se a gente olha para a região da base do crânio, tem um forame chamado forame rasgado, que fica atrás da orelha. E por ali saem nervos importantes, o nervo acessório, o nervo vago, o nervo hipoglosso, o glosso faríngeo faz uma anastomose ali, e ele se junta, ele sai dessa região para inervar toda a região da musculatura do pescoço, da musculatura da língua. Alguns desses nervinhos descem e vão fazer inervação também nas grandes artérias, nas vísceras da região do abdômen. Então, quando a gente trabalha, né, as tensões dessa região aqui, a gente consegue melhorar todas essas funções mastigatórias, todas essas esse movimento do pescoço que é necessário para uma boa amamentação. Existe também uma fáscia chamada fáscia bucofaríngea. É uma fáscia que sai, que conecta a região da boca, toda a musculatura da língua, do assoalho da língua. Ela desce para o esôfago, mas ela também sobe e se insere na base do crânio, no osso occipital, que é esse ossinho de trás. E aí a gente entende uma relação muito importante e direta do quanto é importante esse bebê estar movimentando o pescoço de forma igual, de forma simétrica e com uma boa amplitude de movimento para os dois lados para conseguir mamar, né? A começar nesse primeiro estímulo que é a abertura da boca. Quando a mãe toca o mamilo no ladinho da boca, o bebê tende a abrir, rodar o pescoço e buscar. Então, se ele tem limitações, ele com certeza vai ter dificuldades, né? Ou vai compensar essa musculatura, compensar essa ação com outras musculaturas. E um dos principais motivos, né, da gente ter uma tensão, por exemplo, ali na base do crânio, seria o encaixe do bebê dentro da barriga. A gente considera, se o bebê fica mais que 6 semanas numa mesma posição, cefálico ali, por exemplo, já considera muito tempo numa mesma posição. Então, isso pode gerar um impacto importante na região do crânio ou até mesmo durante o período de parto. Principalmente aquelas cesáreas que são intrapartos, onde o bebê experimenta uma força de empurrar que o útero está fazendo e depois uma força de tração sobre o seu cervical, né? Necessária para o nascimento, porém pode deixar essas marquinhas e essas tensões. Então, aqui é só mais uma outra figura para mostrar uma anatomia mais específica, né, dessa região. Aqui seria então o cérebro, né, o osso occipital, a primeira vértebra cervical e o nervo vago saindo dessa região, descendo, se conectando com o plexo cervical, com o plexo braquial. E lembrando que o nervo, um desses nervinhos, é o nervo que faz o movimento de rotação do pescoço. O nervo acessório vem inervar o esternocleidomastoide, vem inervar trapézio. Então, aqueles bebezinhos que estão sempre muito tensos, que não têm uma boa movimentação de pescoço, a gente já desconfia que existe algum tipo de tensão muscular e, consequentemente, a gente vai olhar para essa região, tem tensão na base do crânio. E aqui é uma outra foto só para mostrar, né, que isso aqui é uma secção da medula. Então, a gente corta a medula nessa parte assim e mostra assim para vocês. Então, isso aqui seria a medula espinhal. E a gente tem uma raiz ventral e uma raiz dorsal, aonde esses nervos, um traz uma informação sensorial e o outro leva uma informação motora. E que esse sistema, né, tá todo junto, a parte motora depende muito da parte sensorial, e que esse nervo que sai para gerar uma atividade muscular, uma ação muscular, também é um nervo que vai também ativar a musculatura de um esfíncter ou da parede intestinal. Então, a gente tem uma relação direta da coluna com as vísceras também.
justificando o porquê que a gente também trabalha, por exemplo, sobre queixas como refluxo, né? Então, falando um pouco sobre a importância, né, desse desenvolvimento, a importância do controle motor e das funções estarem íntegras no ato da amamentação. O ato de sustentar a cabeça, né, a extensão cervical, quando o bebezinho fica assim, ó, de barriga para baixo, né, o famoso tummy time, essa extensão cervical, ela exerce uma influência direta sobre o desenvolvimento do crânio e da face, o que garante as funções de nutrição do bebê. E para o bebê se alimentar, ele precisa de um desenvolvimento tanto motor, um desenvolvimento motor tanto oral quanto global, íntegros, né, adequados e com uma integridade neurológica. Então, a gente não dá só mais para olhar a boca desse bebê, olhar a pega desse bebê. A gente, às vezes, não está encontrando a causa, mas por que será que não está pegando bem? Mas por que será que está acontecendo? Se você ampliar um pouco mais esse olhar, talvez você consiga ver várias tensões nesse bebê. E eu vou mostrar alguns sinais que a gente pode observar que vão facilitar a gente identificar e fazer um possível diagnóstico e encaminhamento. Então, com os movimentos de sucção, né, vai ocorrer o crescimento da mandíbula, vai favorecer uma harmonia facial, além do íntegro desenvolvimento dos órgãos fonoarticulatórios, que são responsáveis aí pelos sons e pela fala. Tudo começa com uma queixa, né? Então, essas são as queixas que eu mais escuto no consultório, né? Que ele machuca, que morde, não está ganhando peso, regurgita o leite depois de mamar. Aí a mãe acha que tem uma baixa produção e, às vezes, é uma questão do próprio bebê que não está estimulando, né? Então, antigamente, a gente colocava muito a culpa na mãe, né? Ah, realmente é uma baixa produção, enfim, o manejo não está adequado. Mas hoje a gente sabe o quanto é que olhar para esse bebê e olhar de uma forma global vai mudar toda a amamentação dele. Então, a osteopatia, como eu já falei várias vezes, né, através das técnicas manuais, vai avaliar as disfunções. Então, a gente vai ver se esse bebê tem um bom reflexo, está abrindo bem a boca, se ele projeta a linguinha para fora, se é uma questão de freio lingual ou se ele tem uma tensão realmente no assoalho ali da língua, dos movimentos. É preciso toda uma sinergia de contração muscular. Um músculo estabiliza para o outro movimentar bem a língua. E se isso não está acontecendo bem, seja por um problema no músculo ou seja por um problema na inervação que está saindo lá dos centros superiores e está chegando até essa boca, né, tratar de uma maneira para devolver essa função. O bebê, ele acaba compensando com algumas musculaturas, né? Então, eu estava falando que o bebê, ele precisa abrir a boca, ele precisa projetar a língua, ele precisa ter um bom reflexo de sucção, ele precisa projetar essa língua para fora e essa língua ela vai acoplar no mamilo para poder fazer uma boa vedação. Ele tem que ter uma boa vedação labial. Se essa língua não está fazendo o movimento adequado, esse bebê começa a apresentar covinhas e fazer muito esforço para mamar na hora de sugar. Isso vai cansando e vai virando uma bola de neve, porque daí é um bebê que vai cansar para mamar, que vai dormir, que vai demorar muito para você... tem que ficar acordando o bebê durante a mamada, né? Então, é importante a gente já identificar se é uma língua que não sai para fora, ou se é umas covinhas que ele está fazendo, se é uma tensão na boca, se é uma tensão no corpinho todo, né? E a gente vai entendendo que é bem complexo, né? Todo esse ato envolve a ação de, muitas vezes, muitos profissionais para tentar identificar o que está acontecendo ali. Então, eu deixo aqui alguns sinais de alerta, né? Ou alguns sinais ali que vão ajudar a identificar quando que vocês podem solicitar a ajuda de um osteopata. Tem aqui algumas imagens sobre algumas disfunções orais, né? Então,
um retrognatismo, que já foi comentado, né, quando esse queixinho é para dentro, uma linguinha que não fica para dentro da boca, um respirador bucal, uma assimetria, né, uma assimetria de face, e isso inclui a boca, isso pode incluir também um olhinho mais fechado do que o outro, uma orelha que está mais para frente do que a outra, tudo isso vai contar sobre como é que está o alinhamento crânio-facial, né, o alinhamento dessas articulações. O que é muito comum hoje, dentro dos problemas de aleitamento materno, que eu acabo diagnosticando no consultório, é o torcicolo congênito. Então, o torcicolo, ele é essa dificuldade que o bebê tem de rotação cervical. E a gente pode observar se esse bebê está tendo, por exemplo, preferência de mama, né? Então, ele mama bem na direita, na esquerda, não. Ou então, toda vez que eu coloco ele deitadinho, ele está sempre viradinho para o mesmo lado, né? Ou então, ele tem um torcicolo postural mesmo, onde todo o corpinho fica uma banana, assim, né? E é sempre para o mesmo lado. Então, vale a pena questionar essa mãe se ele tem preferências. Preferência de posicionamento da cabeça, preferência ou uma tendência maior a mexer mais um bracinho do que o outro. Isso vai ser uma importante causa de uma dificuldade de amamentação. Ou ela vem, muitas vezes, associada, né? Ele tem uma tensão muscular na cervical, e aí ele não abre tanto a boca. Aí, quando essa mãe vai colocar o mamilo na boca, ele morde o mamilo, porque ele não abre tanto a boca, e a hora que esse mamilo encosta no lábio dele, ele tem um reflexo. Então, se a gente vai tentando investigar a causa, né, a gente chega nesses diagnósticos aqui. E um outro sinal é, durante a amamentação, esse bebê o tempo inteiro está com os ombrinhos bem levantados, né? No recém-nascido, ele tem um padrão mais flexor. Então, a gente vai encontrar uma certa resistência. Mas, depois de 25 dias, ali, depois dos primeiros 20 dias, já é para ele ir perdendo esse tônus e perdendo esse padrão e ficar mais fácil de se movimentar. Então, um bebê que, por exemplo, não gosta de colocar ou chora muito na hora de passar a roupinha, de colocar a roupinha, né, de estender o bracinho, é um sinal, né, de tensão. Aquele bebê que não gosta de ser tocado na cabeça, né, é importante ficar atento nesses sinais, porque eles nos contam sobre essas possíveis tensões da região alta do pescoço. É isso que eu tinha para trazer para vocês. Espero ter contribuído com algum conhecimento e fico à disposição, né, meu celular, meu Instagram, para vocês, quem quiser conversar, discutir, fico aí aberta. Obrigada a todas. E eu não posso deixar a oportunidade de agradecer do fundo do meu coração, Dr. Cecim, pela oportunidade de estar aqui. Gente, é muita informação, é muita coisa que a gente tem que aprender todo dia. Eu tenho mais de 30 anos de pediatria e quanta coisa nova eu aprendi aqui. E o quanto é importante essa integração. Cada vez mais eu sinto que as crianças e os pacientes estão sendo divididos em pedaços. Cada um trata uma parte. E nós precisamos nos unir para tentar tratar essa criança. Não dá para a gente cuidar de uma criança sem cuidar de uma mãe. Não dá para ser pediatra e gostar de criança e não gostar de mãe. Não dá para falar de amamentação sem falar de afetividade. Então, cada vez mais eu fico imaginando para que serve o pediatra, sabe? Eu faço muito essa pergunta para mim mesmo, qual que é meu papel? E, às vezes, eu fico imaginando que o papel do pediatra seria mais ou menos a de um maestro. Que ele não precisa saber tocar todos os instrumentos, nem tem como ele saber tocar todos os instrumentos. Mas ele tem que saber a hora que cada instrumento tem que entrar. E
se todos os instrumentos tocarem afinados, essa orquestra vai sair maravilhosa. Então, doutor Cecim, minha gratidão ao senhor, aos pediatras antigos que ainda fazem da pediatria essa visão geral, essa visão global, que eu acho que está faltando cada vez mais e que nós precisamos partilhar. Olha quanta coisa a gente aprende com a osteopata, a gente aprende com a juíza, a gente aprende com a dermatologista. Então, assim, essa visão global que a gente possa ampliar cada vez mais. Obrigada, doutor Cecim. Muito obrigado às meninas que compuseram aqui esta mesa. Convido vocês a regressarem ao auditório. Para o próximo painel, com o tema Uma viagem pela evolução e pelo comportamento de quatro gerações, convidamos o mediador, Cecim Elashkar. Não, prefiro que tu leia. Boa tarde, mais uma vez. Seu auditório está muito lindo. Então, eu convido a participar do nosso painel a mãe da amamentação, doutora Keiko Kiyuri, por gentileza. Pode vir, doutora Keiko. E convido o pai do Theo e do Davi, a Zoroastra, para compor a mesa. A doutora Keiko já foi apresentada, certo? Eu disse para ele que era para ele ler os currículos e acho que ele não entendeu nada, né? Márcia, tens currículo por aí? Oi? Tu não vai ler os currículos deles? Como é que é? Mas eu não tenho nada na minha mão. Ninguém me entregou nada. A doutora Keiko já está apresentada, tá? Certo? E vou apresentar, então, a doutora Keiko, a mãe da amamentação, você já conhece bem. Do meu lado aqui, a Zoroastra, por sinal, ele é meu filho, tá? Meu filho mais velho. Ele é formado em Direito pela Universidade Federal de Santa Catarina, fundou a Associação do Surf Universitário e foi presidente durante muitos anos. Obrigado, querido. Tá? E hoje ele exerce a função de auditor externo do Tribunal de Contas, e ele palestra bastante no Brasil todo sobre o quê? Sobre licitação e outros assuntos. Doutora Keiko, se ela como mulher, começa primeiro. Realmente, eu agradeço novamente ao Cecim, que se eu sou mãe, ele é o pai, né? Da amamentação. Porque hoje está sendo, para vocês, realmente, esse autor da comunicação. Agradeço novamente ao Assembleia Legislativa, que teve essa feliz ideia, né? De acampar esse evento da cultura da paz. Porque quem ajuda uma mãe a amamentar hoje está realmente dentro da cultura da paz. Né? Porque uma criança que recebe amor dificilmente vai devolver para o mundo violência. Aqui estamos, né? Eu, meu marido e meus cinco netos. E eu gostaria de falar para vocês
o que, que é que também significou para mim meus avós? Porque eu acho que através deles eu posso falar alguma coisa sobre esse papel. Quando o Ceci me falou que era para falar sobre avó, eu achei meio, ai meu Deus do céu, vou ter que pensar tanto, né? Mas daí eu fui pensando nos meus avós e vi que não seria tão difícil. Olha, quando eu fizer assim, não vai. Bom, é só para dizer que realmente eu não tenho conflito de interesse nenhum, né? Tá? Quando eu fizer assim, pode colocar, viu, a outra figura. Aqui estão os meus avós. Eu encontrei essa foto toda velhinha, né? Mas encontrei. Essa aqui é minha irmã. Nós somos uma irmandade de 13, gente. E somos aqui nós que fomos criados pelos meus avós, porque a mamãe morreu quando eu tinha 1 ano e meio, né? Então, esses avós que me criaram. Aqui estou eu, quando pequenininha. E realmente, eu guardo no meu coração, realmente, memórias maravilhosas. Aqui estão os meus 5 netos, certo? E eu rezo para eles todo dia. Mostro a eles a espiritualidade e aproximá-los do ser maior que recebemos o dom da vida. Aqui, nós estamos também uma irmã que me ajudou a criar todos os filhos, meus 4 filhos, e eu tenho 5 netos, não é? E realmente essa minha irmã é meu braço direito, esquerdo, e eu acho que até toda a minha pessoa, né? E aqui está meu marido também. E aí, eu sempre digo, não adianta eu falar para os meus netos que eu amo meu filho, eu amo minha filha, minha netinha. Não adianta. Eles que têm que sentir o quanto são amados. É esse pensamento que eu sempre tive, né? Aqui está meu querido avô. E eu vou mostrar para vocês quando senti o amor deles. O meu avô era budista. E lá na região, a reza da budista era toda semana, uma vez por semana, à noite, das 8 às 10. E o vovô, como era muito velhinho, ele não conseguia ir sozinho, né? E ele pedia para eu ir. Só que, gente, para uma criança de 7, 8 anos, eu tinha acho que mais 6 anos, vá. E aí, naquela época, para ficar acordada até as 10 horas, gente, eu vinha cambaleando, né? E o meu avô, acho que sentiu tanta pena, o que que ele fez? Ele pegou, eu sempre quando eu vejo um caixote, eu me lembro dele, ele colocou a rodinha de rolemã e fez esse carrinho. E aí ele me trazia à noite, e aí eu vinha dormindo. Então, nisso, eu verdadeiramente senti o quanto eu era amada por ele, né? E aí, então, o que que acontece? Aí me falaram assim, o que que você acha que a avó tem que fazer? Eu acho que a primeira lição é não intrometer na vida dos filhos. A responsabilidade de criá-los e realmente criá-los para o bem é desses pais, desses meus filhos. Mas que eles sempre encontrem em nós um porto seguro quando precisarem. Certo? É essa noção que eu geralmente passo. Aqui, eu também passo para eles, né? Ou nós passamos, eu e o marido, que a pessoa é tão feliz quanto deseja sê-lo, né? E eles também têm que ter o amor pela vida e pelas pessoas.
Julgar é mostrar que vocês não julgar, porque realmente a criança julgada, realmente ela se sente diminuída. Agora, mostrar que compreende o que ele sente é realmente muito importante. Exigir responsabilidade dele, sim, mas não massacrá-los como indivíduos, porque isso vai fazer com que a autoestima deles seja muito pequena, né? Outra coisa, o erro pode ser recriminado, mas não a criança que faz esse erro. Eu sempre digo que eu admiro muito a filosofia do Karl Popper, que diz que a gente tem que melhorar cada vez mais com os erros, com a correção dos erros cometidos, né? E sempre superar e ser o melhor. Outra coisa que nós fazemos sempre, que nós temos costume, é eu conheço todas as comidinhas que eles gostam. E aí eu faço as comidinhas e convido eles para vir na minha casa. Por quê? Porque a hora de comer, gente, agrega a família. Faz que a gente converse cotidiano, passamos nossos valores, contamos casos, né? E isso faz com que a família realmente seja feliz. Eu tenho, assim, como nós dois somos médicos, eu e meu marido, o que que acontece? A gente quase que não encontrava eles, né? Porque de manhã, aquela pressa de ir para a escola, levar todo mundo, os quatro, para a escola, e aí não dava tempo de tomar café junto. Depois, na hora do almoço, cada um estava num lugar. Aí, na hora do jantar, eles tinham que sentar com a gente. Aí, o meu mais velho falava assim, ah, eu não vou, não está vendo que eu já jantei? Aí, o meu pequenininho, veja só o que, que a gente educar, né? Aí, o meu pequenininho falava para o maior, olha, Jorge, é hora da família. Você pode ter comido, mas vamos comer, vamos lá junto, né? E assim, realmente, nós compartilhamos da vida deles, né? Porque o momento, gente, o médico pode estar ocupado em todas as horas, mas o momento eles devem estar juntos, né? E fazer essa força de ficar junto. Por outro lado, avós são pessoas que nos dão muito ensinamento. E essa minha avó realmente ensinou coisas fantásticas. Ela não era, como toda japonesa, não tinha realmente escolaridade, mas ela tinha uma coisa importantíssima, ela era cultíssima, ela era uma pessoa muito sábia. E aí, o que que ela me ensinou? Nós tínhamos na minha casa uma jabuticabeira como essa. Quando a jabuticabeira, se vocês sabem a jabuticabeira, quando ela amadurece, gente, amadurece todinha. O que que a minha avó fazia? Eu catar, realmente colher todas as jabuticabeiras. Aí nós colocávamos, ela colocava uma lona no chão e a gente dividia jabuticabonas, jabuticabas e jabuticabinhas, né? E assim a gente separava. E aí ela dizia assim, eu falei, ai vó, mas por que que não come tudo misturado? Não, minha filha, essas grandes são para os nossos vizinhos. Esses outros pode deixar para casa. Aí eu dizia, vó, a gente que planta, a gente que colhe, a gente que rega, porque jabuticaba, não sei se vocês sabem, precisa de muita água, né? A gente deixa cheio de água, tudo. E agora a gente dá o melhor? Realmente, minha filha, o melhor é para os amigos, porque isso tem que ser cultivado. Olha só que coisa maravilhosa que a minha avó ensinou, né? Para mim. Aqui, é que tinha também um fósforo, e que eu acho que não acende, era um fósforo que acende.
Aí eu dizia assim, mas vó, a senhora fala aqui para os amigos o melhor, lá no interior, a gente costuma muito, quando um faz um pão, dá metade do pão para o vizinho, o bolo, etc. e tal. Então, vó, e quando a gente não tem nada para dar, a senhora coloca no prato da devolução um fósforo que custa 50 réis, né? Que era realmente baratíssimo. Aí ela disse para mim, filha, esse fósforo é para acender nossa amizade. Né? Então, realmente, essa minha avó na minha vida foi uma pessoa maravilhosa, que eu gostaria também de passar tudo isso para os meus netos. Né? Que pena que não acende o fósforo aqui, né? Mas tudo bem. Agora, quem sou eu? Né? Eu sou uma pessoa de 82 anos. Eu sou uma mãe, né? Que tenta aprimorar e, lapidada pela experiência da vida, quer estar presente na vida dos netos, plantando sementes que frutifiquem seres responsáveis, respeitosos, com grande caráter, seres dignos. Passar isso como exemplo, com atitudes, mais que com palavras, sermões, rabugis de ordens ditatoriais, sugerir que a importância da beleza interior da alma é que nos leva à felicidade. Então, era isso que eu queria passar como essa avó, né, que sou. Tá bem? Muito obrigada. Viu? Arigatô. Muito obrigado, doutora Keiko. Obrigado a todos. E agora eu passo a palavra para o Azor. É o Oscar. Bom, boa tarde a todos. É uma grande satisfação, pela primeira vez, participar de um evento organizado pelo Dr. Cecim, vou chamar assim, pela formalidade do momento. E se essa palestra tivesse um nome, que ela não tem, eu ia sugerir como ser pai sendo filho do tio Cecim. Porque olha, que responsa, né? Eu nasci em Florianópolis, eu nasci em 77 e segui carreira jurídica e depois ingressei no serviço público há 16 anos. Então, assim, nunca fui educador, nem fiz especialização nesses assuntos de educação. De fato, eu li alguns livros na época que meus filhos eram menores. Hoje, o mais velho tem 12, que é o Davi, e o Theo está com 9. Mas o que eu vou falar para vocês é do coração, é da minha experiência de 12 anos sendo pai. E é interessante que na minha casa, né, nós somos em 4 irmãos, mas e 2 casais, né, e o meu irmão, que seria o terceiro, ele não teve filhos, então não tenho como saber como que ele lidaria ou como que ele lidou com os filhos, mas eu tenho a referência da Marice e tenho, né, há 5 anos, a referência da Marília. E eu sempre comparo com a minha referência, né? Porque que 3 irmãos com a mesma educação, entre aspas, seguiram caminhos distintos ou têm modos de ver a educação dos filhos de maneira distinta, né? Enfim, mas quando fui convidado para fazer essa fala, eu recebi um convite pelo WhatsApp e no início eu pensei assim, mas será? Né? No início a minha resposta seria não. E depois eu comecei a refletir sobre o que eu poderia trazer, né? E já comecei a anotar, que é como eu costumo fazer, anotar em um papel já as ideias, né, para não perdê-las. E, enfim. Bom, como eu falei, a minha referência ela é
ela é muito marcante, né? Eu lembro que na época eu comparava também, olhava assim meus outros amigos na época da adolescência, como que os pais se comportavam, e via o meu pai naquela forma ao mesmo tempo que o pai tem que ser uma pessoa presente, né? Eu sou contra essa ideia do pai amigo, sabe? Talvez seja um pouco radical, mas enfim, não, para mim pai não é amigo, né? Acho que amigo é colega, sei lá, de trabalho, aquele que tu tem afinidade, obviamente, é o vizinho, né, do que tu também criou uma afinidade, enfim, um colega de colégio também criou afinidade. Então, acho que o pai ele tem uma outra função, né? E de modo geral, quem que deve ser esse pai? E eu estou falando não, como eu falei, não baseado em livro, mas sim aquilo que eu entendo como coerente. Então, o pai ele educa, né, no sentido de mostrar certo e errado, não uma educação educacional de colégio, né, de formação acadêmica, mas sim de mostrar, olha, isso é certo, isso é errado, né? O pai dá o exemplo, então não adianta só falar, né? Então, sei lá, manda arrumar o teu quarto e o teu quarto que tu dorme está todo bagunçado. Não, meu quarto que eu durmo é impecável. No sentido assim da organização. Então eu também gostaria que eles também fizessem isso com o quarto deles. Mostrar os caminhos, de certa forma. Então, mostrar que, por exemplo, a gente tem um bom salário, consegue oferecer uma boa opção, sei lá, de lazer, de esporte, de cultura para eles. Então, esse é um caminho interessante. Eu acho que eles percebem isso como importante também, saber lidar com o financeiro e trilhar um caminho que vai levar isso para ele. Impor rotinas, isso é uma coisa que eu me inspiro muito na Marice, né? A gente brinca que ela é a general da família. Eu percebo que ela impõe uma educação para as filhas delas até mais rigorosa que o Dr. Cecim impôs para nós, né? No sentido de rotina, no sentido de... não dá tanta liberdade assim, como a gente vê pais, de certa forma, dando uma liberdade maior do que seria o necessário, ou dando o que a criança não precisa, né, que é uma coisa que o Dr. Cecim afirma muito, né. Corrige, obviamente, quando fala uma palavra errada, ou quando fala palavrão. E meus filhos, graças a Deus, não têm o hábito de falar palavrão em casa, palavras feias. Quando falaram, foram, de certa forma, corrigidos, mas nunca agredidos, obviamente. Uma outra coisa que me chama muito importante, que eu vejo como pai, é querer autonomia, né? Não vou entrar em discussão de aparelho eletrônico, pode usar, pode não usar, o período, o tempo, isso aí eu acho que teria que chamar os profissionais realmente da área. Mas a autonomia é em várias coisas pequenas até. Ah, por exemplo, ah, tô com fome, pai, faz uma comida para mim. Não, tem pão lá no armário, tem queijo na geladeira, né, a torradeira está ali, vai lá e faz o teu pão. Hoje eu sinto segurança, e eles fazem, por exemplo, sei lá, um macarrão sozinho, eles fritam um hambúrguer e fazem um sanduíche com um hambúrguer, por exemplo, coisas do dia a dia, né? E eu até falo, Davi, se o dia que tu estiver lá com teus amigos precisando comer, vai no supermercado, compra lá, né, um hambúrguer pronto, faz na frigideira e está pronto, a comida está pronta. Então, são nesses detalhes do dia a dia que a gente vai dando essa ideia de autonomia, né? Eu tenho também uma outra ideia, talvez um pouco mais radical, e eu até queria passar um vídeo aqui, que é a ideia do pai não facilitar, né? Eu acho que a única função dos pais, aí falando de modo geral, é não facilitar demais, vou usar essa expressão, então, não facilitar demais a vida dos filhos. Eu acho que a gente precisa realmente criar, de certa forma, entre aspas, dificuldades para que eles possam, por conta própria, superar, eventualmente, até viver frustrações, né? Que hoje em dia os pais não querem que os filhos nem tenham sentimentos diferentes do que seja supostamente uma falsa felicidade. Então, esse tipo de preocupação é uma coisa que carrego constantemente, né? Comigo e enfim. Um outro detalhe que eu acho muito importante e que já também tem muita discussão aí nos especialistas é o sim e o não, né? Então,
eu lembro na minha história que eu recebia muito mais não do que sim, daquilo que, naquela ideia que o doutor Cecim prega, né, que não é o que ela quer, e sim o que ela precisa. E o sim, ele acaba sendo um mérito daquilo que ele conquistou, daquilo que ele lutou, que ele buscou, que ele lutou atrás. Então, o sim, ele decorre naturalmente até da situação e do comportamento da criança. E não algo que a gente vai abrindo concessões, e depois para dizer um não, meu Deus, vira aquele barraco, aquele escândalo, né? Meu filho mais velho já fez algumas vezes escândalos em shopping, né? E aí a gente tem que pegar realmente os conhecidos. O que, é que a gente fazia? Tirava lá da situação, levava para casa, né, fazia alguma coisa, mas nunca ia em contra, né? O Davi, ele sempre foi muito relutante, né? E é o tipo de pessoa que a gente não pode ir contra radicalmente. A gente precisa ir pelos meandros para poder lidar e convencer ele. O Theo já é mais dócil, né? Então, aqui, o nascimento do primeiro filho, né, e do lado... um momento de amamentação, a minha esposa é a Michelle, e ela tá no céu ali, porque ela ama gatos, ela não consegue ver sem gato, e ainda está curtindo o primeiro filho ali, há 11 anos atrás, num momento, então, dedicado a, né, em homenagem ao Congresso. Aqui, já desde os primeiros meses, nessa posição tão defendida pelo Dr. Cecim, né, que para criar musculatura, para ele já andar mais rápido. Então, realmente, a posição de bruço foi uma coisa que a gente sempre se preocupou e aplicamos, de certa forma, à risca esse tipo de conduta com eles. Uma das primeiras consultas, né, até os 12 meses é mensal que a gente deve ir no pediatra, então isso também era seguido à risca para acompanhar o crescimento, o ganho de peso. E do lado ali com outro vô, né, inclusive já fez parte aqui dessa casa, o Neutro de Conto, que é o meu sogro, e ele está ali já provando o primeiro pedacinho de carne, já com pequenos meses, né, sentindo ali, não tinha nem dente, obviamente, estava sentindo o saborzinho e o sugo da carne. E hoje em dia, o Davi, ele é fãzíssimo de carne, assim, se deixar comer só carne, ele come, enfim. Bom, essa ideia, eu não tenho uma ideia meio romantizada, né, como vocês estão percebendo. O amor, eu acho que a gente tem que dar na medida de cada um, de certa forma, né, o carinho, o afeto, o toque, né, eu perdi a palestra do toque, mas enfim, a gente já vive isso bastante. Então, por exemplo, como eu falei, o Davi, ele é mais fechado, mais na dele, né? Ele não é daqueles que vem, abraça, dá beijo, até difícil até arrancar um beijo dele. E o Theo já é mais tranquilo, já gosta de ficar grudadinho, parece um gatinho, assim, que fica se assim, enroscando, né? Então, assim, a gente não adianta ficar forçando, né, e ficar pegando o meu mais velho para, né, demonstrar carinho, enquanto que o carinho com ele a gente demonstra diferente, né? Então, acho que isso a gente tem que respeitar também. Uma outra coisa que eu queria trazer aqui dificilmente a gente casa com alguém que é realmente idêntico a nós, né? Acho que isso dificilmente vai existir, no máximo a gente vai encontrar alguém com umas afinidades, né? O que a gente viveu nesse tempo de que está vivendo, na verdade, esse tempo de casado, é perceptível a diferença de comportamento em relação à educação que eu tenho em relação à minha esposa, né? Então, eu, como falei, eu herdei muito essa firmeza no conduzir a educação que o Dr. Cecim passou para nós, né? E a Michelle já é mais, digamos assim, mais frouxa, né? mais manzona, né? Eu sei que isso não é regra, tá, gente? Eu sei que existem mães que são muito firmes e pais muito frouxos, tá? Eu sei disso, porque eu vejo, tá? Mas, assim, lá em casa é dessa forma que está, né, os polos, né? Então, assim, isso gera tensão, normalmente, né? De modo normal. Inclusive, a gente chegou a fazer alguns meses, assim, um acompanhamento com uma profissional para, supostamente, tratar, né? Ou para saber lidar com o Davi no início da vida dele, né? Porque ele teve alguns problemas relacionados a defecar, evacuar, enfim, tinham problemas que já tinham sido de nascimento, então isso foi necessário lidar com esse tipo de situação
até uns 7, 8 anos. Depois as coisas começaram a ser mais normais e hoje ele está super bem, não tem mais nenhum problema disso. Mas naquele momento em que havia muita tensão, muitos profissionais atendendo ele, muitas informações diferentes até, gerou um certo um conflito no sentido de como lidar, né? E quando a gente foi lá na profissional, que era uma psicóloga, para saber lidar com ele, na verdade a gente estava acabando fazendo uma terapia de casal, porque a gente acabava só conversando sobre problemas de incompatibilidade, no sentido de como lidar, né, como cada um faz, né. Então, muitas vezes eu saio de cena e deixo que a decisão ou a posição dela prevaleça, e muitas vezes ela percebe que ela tem que sair de cena, né. Então, nessa firmeza de lidar com os momentos assim, de rebeldia, né, de desatenção, de desacato até, ou de ofensas. Então, mas assim, eu acho assim, o castigo, a palavra é forte, né, mas assim, de certa forma, saber lidar quando a criança faz alguma coisa errada, eu acho que é importante, eu acho que é necessário, né? Nunca agredi, né? Todas as vezes que eu, no máximo, dei um puxão, um beliscão nele, eu me arrependi horrores, né? Não, foram talvez 4 ou 5 vezes até hoje, né? Mas depois eu entendi que era muito mais fácil eu privar ele de alguma coisa que ele gosta por um período determinado e sempre explicar a ele por que, que ele estava levando aquela punição, aquela advertência, né? Do que simplesmente não fazer nada, né? Então, tirar, sei lá, um aparelho que ele está brincando, um joguinho, o próprio, sei lá, um iPad, um telefone, né, deixar no cantinho do pensamento por alguns minutos, tudo isso a gente aplicou, né, bem mais no Davi, porque tinha um comportamento um pouco mais arredio do que o Theo, que acaba sendo um pouco mais dócil, né, então, eu acho que foram bem válidas e essas situações. Aqui ele já é um pouquinho maior, o Davi ainda, né, vejo como ele, de fato, acho que com 6 meses ele já estava assim bem durinho, e ele andou com 1 ano e 1 semana, mais ou menos, 1 ano, um pouquinho mais, mas ele já estava engatinhando com 8 meses, assim, correndo para cima e para baixo. Aqui aqueles momentos gostosos, né, quando a criança, quando o bebê ainda está nessa fase mais durinha, principalmente, que a gente não tem tanto medo de pegar, né. Essa foto da esquerda é onde hoje a Marília mora, inclusive, apartamento que ela mora. E tinha uma rede na sacada, ali a gente estava pegando solzinho. E aquele momento do banho, né, que também quem já teve sabe como é que é, um momento especial. Aí ele já bem crescidinho. E também em outras fases da vida dele mais esperto. Aí veio o segundo filho, o Theo. Todo mundo sabe, todo mundo que já teve o segundo filho sabe que o segundo ele vai assim, né? As preocupações são menores, a gente já deixa ele jogado no chão, comendo areia, rolando na praia, enfim, né? De certa forma teve um pouco disso também, né? Eu acho fantástico o fato deles serem com personalidades, características distintas, né? Eu acho que até o Theo acaba, por ser um pouco mais, assim, entre aspas, dependente, assim, afetivamente. Ele sofre mais porque o Davi é muito mais frio, mais fechado, né, e não dá muita abertura em alguns momentos, né. Claro que hoje, como eles já estão nessa fase, assim, o Davi adolescente, o Theo numa fase pré-adolescente, eu acho que o relacionamento deles melhorou muito, né, principalmente porque o Theo amadureceu, né, e ficou menos dependente dessa carência afetiva do irmão, que sempre foi, digamos assim, negada, né, de certa forma, não como algo natural do Davi, mas como algo subjetivo da parte dele, né. E, enfim, eu acho que a gente precisa, como eu como pai, né, sempre relembrar os deveres dos filhos, né, os filhos têm muitos deveres, né, e isso precisa ser relembrado. Então, por exemplo, até hoje lá em casa, quando fazem utilizam a privada, né, fica lá o que foi feito, né, e eu tenho que falar... Sabe, e não adianta eu dizer, não, chega, não vou pensar, não, continua insistindo, sabe, a gente precisa de fato insistir. A educação não é uma coisa que vai resolver em curto prazo, não, a educação ela é de longuíssimo prazo, até, né, hoje, né, eu já acima dos 40, de vez em quando alguém me chama atenção, normal,
né? Então eu vou continuar também fazendo isso pelos meus filhos, eu acho que isso faz bem para depois eles serem, né? Porque eu fico pensando, tá, como é que, se eles tiverem filho, que a gente nunca sabe, né, se vão ter ou não, espero que eles também peguem esse exemplo nosso, né, e possam contribuir para também para os meus netos, se, quiçá venham, ou os filhos deles também possam trilhar pelo caminho do bem e fazer o bem como regra, né? Nesse caminho, né, de educação, e o fato de eu imprimir sempre uma firmeza, né, algumas vezes até confundindo com grosseria ou que eu estava sendo um pouco exagerado, né, mas eu sempre tive muita consciência do papel do pai e dessa necessidade dele ser firme. Eu muitas vezes um simples olhar meu, né, aquele olhar que fulmina e reprova aquela atitude que ele fez ou que ele está fazendo, isso já resolve. Não preciso nem fazer palavras, né, ele já percebe, né? Então isso vem realmente desse fato de a gente saber se colocar, saber se impor como educador, né? Acho que o pai barra educador, né? Acho que a gente assume a função de pai para ser educador, mesmo sem nenhuma capacitação e sem nenhuma, enfim. Assim, não existe modelo, né, eu estou falando, como eu falei, da minha história, da minha vivência, do que eu recebi como referência, do que eu estou apresentando e aplicando como referência, né. As pessoas são diferentes, elas têm ideias diferentes, elas têm cultura diferente, elas têm formação diferente, elas, muitas vezes, né, eu realmente... Doutora aqui, que eu fico assim, orgulhoso, né, de ter até hoje pai e mãe presente, né, desde o início. Conheço muita gente que não teve essa oportunidade, né, e hoje às vezes talvez não esteja tão encaminhado na vida, ou fico muito vai e vem, enfim, né, mas assim, graças à nossa história, né, e aquilo que essa minha vida eu vim fazer aqui nesse momento, eu realmente fico orgulhoso. Mas enfim, ainda que não exista um modelo perfeito e as personalidades são distintas, eu vejo, já finalizando, eu vejo que existem algumas linhas mestras que são assim, inexoráveis, que elas, independente de pai, da formação, independente até de cultura, de procedência de país, enfim, algumas coisas para fins de ser um pai com letra maiúscula, acho que são fundamentais. Então, o primeiro é ser presente. Não adianta eu chegar em casa e me trancar lá numa sala, ficar lá vendo minhas coisas e deixar, né, cada um no seu lugar. Acho que a presença ela é diária, né? E não é o pai helicóptero, tá, gente? Eu odeio o pai helicóptero, aquele pai que não deixa nem a criança respirar. Não, eu dou toda a liberdade para eles. Mas eu estou presente naquele momento, eu estou observando, eu estou olhando, estou conferindo, né? Lá em casa fica muito claro assim, que as questões ligadas a colégio, né, estudo, ficam, digamos, a cargo da Michelle. Ela gosta, ela faz questão de tocar isso, mas também se ela não estivesse lá, eu ia assumir essas funções, porque eu acho que isso não é. E aí, para não dar conflito de competência, digamos assim, fica cada um, né, com a sua missão. Então, assim, ser presente, eu acho que é isso, né, tá ali acompanhando, mas não ser um pai helicóptero, né, mostrar interesse, né. Então, às vezes ele chega lá com uma coisa, pai, que legal, olha só, hoje, por exemplo, o Theo foi para Blumenau fazer um passeio lá, conhecer a cultura alemã, e vai voltar agora final de tarde. Vou chegar em casa, vou perguntar, e aí, foi legal, gostou, tal, comprou uma lembrancinha, né, gosto muito de fazer essas coisas. Então, eu acho que o interesse não é também aquela coisa sufocante, né, mas assim, tá ali sabendo, perguntando, querendo saber, acompanhando, né. É bom porque o colégio hoje manda tudo pelo nosso WhatsApp ou pelo e-mail, então anota, eu sei quando tirou, quando foi expulso de sala, eu sei que aconteceu, quando não fez deveres, quando foi para o departamento lá de saúde, enfim, né, porque machucou alguma coisa, então a gente está sabendo, né. Uma outra expressão muito clássica, né, o tempo de qualidade, né, o que é o tempo de qualidade? É passar um final de semana, sábado e domingo inteiro com os filhos, né, claro que eles não vão aguentar, né, não vão, porque eles vão querer o momento deles de liberdade também, mas assim, tempo de qualidade é isso, tá ali, né, junto, né, vai para um, sei lá, para um hotel, né, é um tempo de qualidade, a gente está ali se dedicando, né, ou vai fazer um lazer. Então acho que isso é participar das atividades, então, seja do colégio, seja
do dia a dia, eu acho que também é importante. Então, quando tem homenagem aos pais, né, por exemplo, no colégio e tal, eu faço questão de ir, eu acho muito importante, mesmo que tenha que sacrificar algum compromisso, eu acho que vale a pena. É, insistir nas regras, mais uma vez, repetindo o que eu já tinha comentado antes. Então, regras são regras, devem ser cumpridas, e se não estão sendo cumpridas, tem que insistir, né, sem agressão, sem grosseria, mas dando direcionamento e dando o caminho que ele precisa fazer. E reforçar as obrigações e os acordos. Né? Muitas vezes são feitos acordos, né? Eu acho que muito importante a Marissa, eu acho que ela sempre comenta isso, qualquer evento que ela fala, ou enfim, até com a gente, ela sempre fala, não, é o acordo tal, tá, é dormir tal hora. É acordar tal hora, não, acordar tal hora. É sair tal hora. Então, esses acordos são necessários, de preferência previamente, né? A criança não gosta de ser surpreendida com coisas que ela não sabe que vai acontecer, assim como qualquer um de nós. Então, eu acho que muito importante que isso fique claro, e até a gente gosta de ter um calendário lá com os dias do mês, né? Com espaço para anotar os compromissos. Isso também é muito importante para até organizar a vida da família, né? Ninguém ser surpreendido com coisas que não sabe, né? E, enfim, acho que minha experiência é essa. Obrigado pela oportunidade, né? Vou terminar aqui com os slides. Aqui também é uma das primeiras consultas do Theo. Acho que ele está tortinho ainda. Aqui ele sempre foi muito sorridente, muito simpático também. Era um bebê daqueles tipo anjo que tu botava na cama e dormia sozinho, não precisava embalar. Era incrível, né? Então, aí já comendaria na praia. Aqui, passeios, que a gente gosta de fazer bastante também, a gente viaja um dia de Halloween, para uma homenagem até o que está chegando aí, né? Essa fase ali, descendo o elevador, ali todo mundo no cangote do pai. E aqui eles hoje, né, na verdade é do verão agora desse ano, começo do verão, então eles estão já dois gurizotes aí. Isso é uma coisa que, isso é um passeio bem, isso é um programa bem legal que eu tenho com eles, né, que é levar no jogo do Havaí, na ressacada lá, e assim, eles amam, eles fazem questão, e uma coisa que meu pai já fazia comigo, né, eu, na verdade eu era um pouco frustrado porque ele não me levava sempre, era uma vez ou outra, e todas as vezes que ele me levou foi muito marcante, e agora não, tipo, se tem jogo toda semana, a gente vai toda semana lá ver o Havaí jogar, porque é um passeio nosso, é um programa nosso de pai e filhos, né? Então, pai, mãe, obrigado pela referência, eu amo vocês e obrigado por me ouvir. Gente, nada acontece por acaso, doutor Cecim, esse foi o presente maior da sua vida, tanto para você, Marinês, como para o Cecim, porque escutar isso de um filho, eu acho que é o maior presente, que ele nunca ia falar, e aí vocês tiveram essa oportunidade, parabéns, viu? Muito obrigado. Neste momento, convidamos o mediador, Dr. Haley Cruz, para conduzir o debate com todos os profissionais desta tarde. Haley é graduado em Medicina pela Universidade Federal de Santa Catarina, especialista em Saúde Pública pela Secretaria de Estado da Saúde de Santa Catarina e mestre em Ciências Médicas pela UFSC. Atualmente é médico pediatra da Secretaria de Estado da Saúde de Santa Catarina, do Ministério da Saúde, atuando na área técnica de saúde da criança e nos seguintes temas: aleitamento materno, nutrição, alimentação, criança e adolescente. Doutor? Boa tarde a todos. Esse espaço é dedicado às perguntas, né? Já que nós tivemos um dia muito rico, né? Com experiências diversas, experiências de família, experiência de pai, de avó, de profissionais, né, que nós aprendemos bastante. Então, achei muito importante. E vamos, então, convidar os palestrantes desse dia para tomar assento à mesa e responder às perguntas.
Podem chegar aqui. Doutora Keiko. Marice. Azor. Bom, acho que faltou a senhora jurista, né? Ela já foi de certo. Bom, vamos declarar a mesa aberta às perguntas. Então, quem tiver alguma dúvida sobre algum dos temas, a gente está aberto aqui para responder. Pode levantar a mão e fazer a pergunta. É um microfone, né? Oi, a minha pergunta é para a doutora Marice. É sobre o granuloma ali, que se trata com sal de cozinha. Eu fiquei curiosa. Você pode falar um pouquinho mais? Isso está na literatura, tá? Vocês vão encontrar artigos sobre isso. Então, se descobriu que colocar o sal de cozinha sobre o granuloma e fazer um tapezinho com micropore à noite, ele vai reduzindo, como se ele desmanchasse, tá? Então, protege ao redor com uma pomadinha de prevenção, assim, tipo um Bepantol. E a mãe aplica o sal mesmo, com cotonete, ela pode molhar a pontinha, botar ali e fazer um micropore, um xizinho. E aí, deixa a noite e tira, né? A cada 24 horas, tem que observar para não fazer demais, né? E ele some. Era isso. Mais alguma pergunta? Olha, eu não quero fazer perguntas, e sim quero agradecer. É emocionante, né? É o meu segundo, terceiro congresso que eu venho, e assim, cada vez eu me apaixono mais, que a gente vê que o congresso, ele não... Assim, a gente vem e fala da mãe, fala da criança, fala de tudo... E como se diz assim, que a gente é o espelho dos nossos filhos. E o doutor Cecim é o espelho para a gente, porque ele trouxe a família, ele trouxe a esposa, trouxe as filhas, e isso a gente leva como espelho para nossos hospitais, para os nossos locais, que a gente leva assim, ah, vamos fazer, mas a gente tem um exemplo. Então, assim, foi um congresso muito rico. Eu saio daqui apaixonada, emocionada, com tantas informações como a gente pegou, que não cabe dentro da gente. E a gente volta com gás, a gente volta com tudo para ver, dizer, meu Deus, o que, que eu vou fazer para mudar? Qual o meu projeto daqui para frente, para o ano que vem a gente poder fazer? Eu volto para fazer assim lá no meu hospital, para fazer assim uma comissão de aleitamento materno, para mim poder escrever a história que eu fundei o banco de, o posto de coleta no hospital infantil. Então, assim, meu muito obrigado e valeu a pena. Obrigada, doutor Cecim, doutora Keiko, a mãe da amamentação e o pai da amamentação. Posso fazer uma pergunta para a doutora, para a juíza? Zelaide, né? Não é sempre que a gente tem uma juíza para perguntar, né? Vai fugir um pouco da parte do pré-natal e da amamentação, mas eu vou me estender à infância dessa criança. Tendo em vista que hoje as pessoas CLTs
tem uma impatibilidade muito grande com a questão de levar o filho ao médico, o médico dar esse atestado médico, mas essa empresa não aceitar. E eu, como enfermeira, gostaria muito de ter essa informação mais pautada, porque às vezes a gente fica sem saber o que falar para essa mãe. Que a mãe diz, mas a empresa não aceita. Eu digo, mas é um atestado médico, tem que aceitar. Ah, mas eles falam que a idade não vale. Então, eu gostaria de escutar da doutora o que, que a gente pode estar, né, até orientando esses pais. Porque uma criança de 9 anos, ela não tem como ir no médico sozinha. Uhum. Em muitos casos, precisa de consultas mensais, dependendo do problema de saúde. Né? Então, eu mesmo tenho esse problema. Meu esposo, a minha filha foi diagnosticada com hipotireoidismo, tem 9 anos, e meu esposo tem acompanhado ela nas consultas. Só que ele tem uma questão do horário que ele consegue acompanhar. E a vez que foi preciso ele apresentar este atestado, foi questionado a ele. Então, para mim e para que a gente possa saber também para orientar esses nossos pacientes que passam por isso. Essa questão de acompanhamento de menor ao médico, né, depende muito daquilo que eu falei ali na palestra, se tem, como é que é, acordo ou negociação coletiva, tá? Acordo com o sindicato. Tem vários acordos e convenções, só para vocês, não sei se eu estou falando grego aqui para vocês, acordos e negociações são coletivas, são acordos que as empresas... fazem com os sindicatos da categoria ou entre os sindicatos, daí é convenção coletiva. Eles estabelecem um documento, alguns direitos, além do que está previsto na CLT. Normalmente, as convenções ou os acordos coletivos de trabalho de empresas privadas, quando em empresas privadas, elas estabelecem até 6... Normal, assim, cada um estabelece um jeito, até 6 saídas ao ano, até 8 saídas, crianças até 5 anos, 6 anos, 10 anos, menor, até 12, tudo. Normalmente estabelece. Se não estabelece, em regra, é uma falta justificada, mas a empresa pode descontar o dia. Tipo, ela não é uma falta que ela pode considerar uma justa causa, para aplicar uma justa causa, mas ela pode descontar aquele período que ele faltou, tá? Tipo, ela normalmente, não é só ir lá na consulta uma horinha, né? Sabe, tem o tempo de ir, o tempo de voltar. Então, se não tiver nada previsto, não, em tese, pode descontar, mas não é uma falta para considerar para uma justa causa, para uma falta, assim, né? Só pode descontar aqueles dias. Nas empresas públicas, né, normalmente na Lei 8.112 tem essa previsão já de poder se afastar. A gente já tem até previsto um afastamento para acompanhamento de pessoa da família. Então, é uma coisa assim, que isso tem que ser brigado, né, conquistado. Eu vejo, a grande maioria das categorias tem, tá? Do que eu vejo, assim, do comércio, da saúde, aqui tem, várias tem. E daí, se tem e a empresa não aceita, aí depois cabe aquela discussão de entrar na justiça para rever esse dia. Aí esse funcionário pode questionar. Se tem a previsão e a empresa não concede, depois ela pode, inclusive, assim, até pedir um dano moral, se for o caso. Sim, até tá? Porque ontem mesmo, com a palestra da doutora Fernanda, ela falou da importância do cuidado na fase da criança e da adolescência. Então, uma mãe se afasta 120 ou 180 dias para a amamentação, para os primeiros 6 meses da vida da criança, mas e com os 10 anos já não pode mais acompanhá-la, não faz sentido, né? Então, que também essas leis possam, quem sabe, ser mudadas um dia para que essa criança e esse adolescente realmente tenha esse direito preservado, de forma que não tenha que ser brigado na justiça. Mas nem contestado, né? Mas o médico sempre tem que dar o atestado. Ele dá o atestado e pronto. Mas as empresas questionam. Esse sim, é o problema. Eu sei. Mas daí é outra... É outra... Daí diz, não. Aí depois tem que ver isso aí, né? Mas obrigada. Tá bom? É a minha última dúvida. É para a juíza também. Ali você falou da dispensa do horário, né, que a gestante tem direito a 6 consultas e exames complementares. Um grande problema que a gente tem na atenção básica lá em Palhoça é a questão de não aceitarem a declaração de comparecimento do enfermeiro. Como é que a gente age nessa situação?
a lei fala em declaração médica. Então, teria que ser o médico dar o atestado. Tá? Mesmo a gente tendo protocolos do Corém, dizendo que a gente pode ter... Ele pode não afastar... Não, é porque daí é aquela coisa assim, a lei ali fala em atestado médico. Não fala atestado... Eu sei, é igual fisioterapeuta, não é médico. Enfim. Aí eu não vou... São termos... agora a gente está numa grande discussão, tem acordos e convenções coletivas que, para validar o atestado, tem que vir o CID, que é um absurdo. Na minha ótica, é um absurdo. Porque CID é uma questão... Porque, assim, o fato de estar o CID ali, é muito fácil, tu entra na internet e descobre a doença que a pessoa tem. E isso é uma coisa que só interessa ao médico, ao paciente. Né? Salvo se for alguma coisa que o empregador tem que saber, uma doença do trabalho, alguma coisa assim, aí tudo bem. Fora disso, não tem que decidir. Mas, infelizmente, a gente tem muitas convenções e acordos coletivos que estão exigindo isso. Eu até estou planejando, assim, ano que vem, na nossa escola judicial, para alguém vir, um médico, para poder palestrar sobre esse assunto. Porque, às vezes, até os juízes têm dúvida, né? Na minha ótica, não tem que ter nenhuma, né? Não tem que ter. Então, é isso. Eu acho que daí vocês têm que falar com o médico, para o médico deixar um atestado, já deixar... Enfim, não sei ali, às vezes não está na hora. Acho que tem sempre um médico ali na hora, né? Aí não. O médico tem que dar o atestado. Porque é assim, se puder evitar o problema, é melhor, né? Mas a lei fala atestado médico, declaração médica. Mesmo para essas 6 consultas que ela já tem direito, sim, toda consulta é obrigada a dar atestado. Declaração médica. Então, teria que ser médico. Eu sei que muitas vezes na atenção básica é o enfermeiro que faz a... mas daí tem que... Se quiser, a empresa pode negar mesmo. Tem mais? Ai, gente, não queria falar assim. Só passar o microfone para ela fazer. Por exemplo, o Ministério da Saúde recomenda a amamentação até os 6 meses de vida. Aí o Ministério do Trabalho, lá na empresa, 4 meses. Vai de encontro, né? Aliás, desencontra as informações. No pré-natal, lá é recomendado pela Rede Cegonha, né? O enfermeiro faz a primeira consulta, a segunda consulta o médico, e assim, consequentemente. Aí, como que o paciente vai comprovar lá? É o que ela disse. Lá na resolução fala, atestado médico. Vai também, desencontra as informações. É reconhecido pela Rede Cegonha o pré-natal do enfermeiro, porém, no Ministério do Trabalho, não. Né? Simples. Mas desencontra, eles não trabalham junto, cada um no seu quadrado, mais ou menos assim. E aí quem fica prejudicado é o paciente sempre. A minha pergunta também é para a doutora Juíza. Na parte que você falou, quando a mãe ela volta para o trabalho e ela tem direito a um espaço para tirar o leite ou amamentar, desde que tenha mais de 30 mulheres com acima de 16 anos. Né? Quando a gente se trata de um setor grande, público, tipo uma prefeitura, onde são setores separados pela cidade, a gente está falando de localizações, pequenos espaços da prefeitura inteira. Pode ser um local único com mais de 30 mulheres... A lei fala em estabelecimento, então é um espaço. Então, tipo, a empresa tem filiais, é a filial, não é a empresa toda. Se a filial tem 30, eu acho que deveria ser a empresa toda, mais de 30, né? Porque daí muitas acabam, hoje em dia, uma empresa ter mais de 30 mulheres, né? Tem que já, né? Mais de 30 mulheres já não é uma empresa tão pequena, né? Fala por estabelecimento, é por estabelecimento. Então, por exemplo, se eu tenho uma prefeitura, eu trabalho na área de Secretaria de Saúde, né? Uhum. Então, vamos supor, tem o serviço de vigilância epidemiológica, tem o banco de leite, tem a unidade de saúde. Vamos supor que eu tenho uma unidade de saúde e tem mais de 30 mulheres naquela unidade. Naquele estabelecimento, naquele prédio. É um local físico. É, aquele prédio, não é o setor. E claramente a gente não tem esses recursos, né? Porque a saúde
muita mulher, muito enfermagem. Ferreira, espeto de pau. Como que a gente pode fazer para lutar por esses direitos enquanto cidadão e enquanto profissional de saúde? A quem a gente recorre? Eu acho que vocês deveriam recorrer... É municipal? Municipal. Acho que o prefeito, a secretária de saúde... A pessoa que responde por isso. É uma coisa simples, é uma coisa, meu Deus do céu, tu deixar um espaço ali, deixar botar uma cadeira de amamentação, uma geladeira, a lei até estabelece ali. Uma cadeira de amamentação, uma geladeira, um espaço para amamentar. Né? Isso aí é bem. Sim, eu acho que o prefeito ou a secretária de saúde seriam as pessoas que vocês poderiam conversar. Uma vez eu fui trabalhar numa unidade judiciária, numa vara, que não tinha copa. Daí, a copa era na outra vara lá embaixo. Ah, porque lá é a cozinha grande. Eu disse, daí eu vi os servidores tudo comendo na mesa de trabalho. Eu disse, gente, mas não está certo. Ai, doutor, é aqui assim. Eu disse, não, mas não está certo. Não está certo. Então, aí, falei com o presidente do tribunal, fiz um requerimento, tal, tudo, enfim. Depois de 6 meses, 8 meses, saiu a bendita copa lá. Então, é uma coisa que vocês têm que brigar com a Secretaria de Saúde, com o secretário de Saúde, ou secretária, não sei, ou então com o prefeito. Mas, assim, direito vocês têm, ok? Mais alguém? Boa tarde. Você falou sobre o crescimento cefálico da criança, né, do bebê. Eu observo assim, eu como mãe, né, a gente leva no pediatra, normalmente o pediatra faz só aquele perímetro cefálico, né. Mas você falou também que às vezes algumas características podem mostrar que o crescimento não está de acordo. Será que existe uma capacitação ou algo assim que os pediatras possam estar dentro dessas conformidades, assim, para identificar se o bebê tem alguma conformidade no crescimento, porque às vezes só é descoberto isso quando já está muito além do reparo, digamos assim. Tem sim, tem um instrumento tanto quantitativo quanto qualitativo. Então, a gente tem uma escala, a escala de Argenta, ela vai... e é muito simples, né, de compreender, o pediatra pode fazer, com certeza, onde você observa as assimetrias, né, então, quanto que, igual eu comentei ali, uma abertura de olho, um fechamento de olho, uma vista anterior, uma vista superior e uma vista sagital, de ladinho, para observar se tem o desalinhamento nas orelhas, né, um desvio mandibular, quantos ossos estão desalinhados ali, vamos falar assim. E tem uma medida que a gente faz da diagonal do crânio. Então, o médico faz o perímetro cefálico, né, que é só para ver a questão do crescimento, e a gente faz uma medida das diagonais do crânio e da relação do comprimento médio lateral com o antro posterior, para ver se também está equilibrado. O normal seria uma cabeça redondinha, né? Então, quanto mais simétrico o bebê for, tanto nos movimentos quanto de uma simetria realmente... uma simetria facial, uma simetria, né, craniana, melhora a função dele. Então, tem essas medidas que tem como ser feita, assim, e alguns pediatras fazem a medida do craniômetro, que daí a gente tem uma diferença entre as diagonais e a gente calcula um índice, e isso cai dentro de uma tabela de classificação. Então, tanto visualmente quanto quantitativamente, a gente consegue fazer essa avaliação, sim. A primeira coisa, a mais importante, é o exame físico, né? Então, observar para ver se tem alguma alteração. Depois vamos para as medidas. Mais alguém quer? Eu queria comentar algumas coisas e perguntar para o doutor aqui. Em relação à doutora Zelaide, a gente tem um CID realmente, né? Que é o 723, que já é um código internacional de doença que você coloca toda mãe que chega com a criança, tem dia, mãe e tal, mas realmente tem muitas empresas que não aceitam, mesmo com o CID. Tá? Então, essa é a primeira coisa. A segunda
por exemplo, né, eu acho que na unidade básica, onde tem esse processo do enfermeiro, eu acredito que é obrigado a ter o médico deixar pronto, ou no caso lá da clínica, eu assino com o diretor técnico, quando acontece algum problema com o atestado, né, que foi errado, eu faço com o diretor técnico. Então, ou o diretor do posto tem que deixar lá para todas as consultas, porque é injusto, e depois o que acontece? A mãe acaba não indo porque não pode perder o trabalho. Então, acho que isso devia ser uma norma, né, para fazer. Em relação à história do exame físico, né, eu acho que nós, como pediatras, né, nós não aprendemos muita coisa, né? Por exemplo, a gente não aprendeu a fisioterapia respiratória, que eu fui aprender depois de muito tempo, que toda criança com asma, com bronquite, que fica arrastado, que tem uma atelectasia com pneumonia, tem que fazer fisioterapia respiratória. Então, isso eu levei muito tempo para aprender. Com relação ao respirador oral, foram 10 anos para entender o que é um respirador oral, né? Criança que ronca, né? Que dorme com a boca aberta, né? Que faz a hipotensão dos músculos. E agora, ultimamente, a última aquisição foi a questão da osteopatia, né? Que realmente, né, você coloca a criança de barriga para baixo e não tem como, ela vai ter que mostrar, né? Ou ela vai virar para o lado direito, ou vai virar para o lado esquerdo, ou ela não vai levantar a cabeça e olhar para o rosto da criança, né? A criança tem que ter um rosto uniforme, né? Então, é uma criança com o rosto torto, com a cabeça torta, né? De um lado ou do outro. Qualquer diferença tem que, precisa investigar e precisa tratar, tá? E, finalmente, quando eu desci ali para fazer um pit stop, veio uma moça perguntando para mim se eu sabia alguma coisa, doutora Keiko, sobre a fé, promessas de fé e abundância no leite materno. Porque ela estava fazendo um TCC sobre câncer de mama e fé. Né? Então, assim, pessoas que fizeram promessas tal, e tiveram a regressão do seu câncer de mama. E ela queria saber se tinha isso também em relação ao aleitamento materno. Era isso. Olha, a gente sempre, eu digo assim, para criança pequena, uma criança que tem autoestima, gente, não fica doente. Aquela criança que fica doente, realmente é porque a autoestima está muito diminuída. Agora, eu acredito e tenho muita fé em Deus. Eu realmente, quando uma mulher tem um câncer, que esse mal lhe atinge, é porque houve uma baixa de imunidade. E essa baixa da imunidade se deve também a, eu acho que a boa crença em Deus. Porque quem acredita em Deus, gente, é muito forte. Qualquer câncer, ele vence qualquer câncer. Eu me lembro de uma criancinha, há muitos anos que eu atendi, que tinha um tumor do mediastino imenso. E aí mandei para o Hospital do Câncer de São Paulo. Aí, o que que o médico falou, né? Ele falou para o pai, né, que como não tinha, a biópsia não tinha dado conclusiva, que eles teriam que abrir a criança. Aí o pai disse assim, mas isso vai salvar a minha filha? Aí ele disse, não, não posso dizer nada disso. Aí ele falou assim, se o senhor não pode fazer isso, eu vou levar minha filha embora. E aí o médico, chefe lá do Hospital do Câncer, muito amigo meu, e ele perguntou assim, Keiko, cadê aquela criança? Ela morreu? Eu disse assim, não, não morreu. Ela esteve no consultório outro dia, realmente eu pedi um raio-x de trólias, que se não tinha nada. Isto é a fé. Eu acho que, assim como no câncer de mama, tem que ter muita fé mesmo. Quem tem fé, eu acho que vence um câncer de mama. Tá. Doutor Cecinho, o senhor me fez eu falar demais, hein?
Então, diante do fato de não termos mais perguntas, nós vamos encerrar essa mesa pedindo para cada um... Vou aproveitar uma fala que eu acabei esquecendo. Existem dois testes muito simples para a gente identificar um torcicolo no bebê e cabe todo mundo aqui fazer. Então, e eu peço, na verdade, para que vocês façam, porque isso vai identificar se esse bebê tem uma tensão ou não, que é levantar os bracinhos do bebê e fazer com que o cotovelo encoste na cabecinha, de um lado do outro, sempre respeitando a resistência do bebê, mas observando se ele consegue ceder e fazer esse movimento. E a rotação passiva do pescoço, que é levar a cabeça totalmente para um lado e totalmente para o outro, até a bochechinha encostar. E aí, se tiver diferença, repete o teste umas 3 vezes. Se vocês observarem que existe uma diferença entre um lado e o outro, é um indicativo para recomendar uma fisioterapia, uma osteopatia. E, na verdade, eu só queria agradecer mais uma vez, Dr. Cecim, muito obrigada pela oportunidade de estar aqui. E vou embora hoje com duas falas que a doutora Keiko e o Dr. Cecim falaram, que é sobre escutar e observar. Eu acho que são as duas grandes virtudes que qualquer profissional da área da saúde pode ter para uma mãe, diante de uma mãe ou de uma família, né, que acabou de ganhar um bebezinho. É saber escutar, e o que não é falado, ele a gente colhe, né, na observação. Obrigada. Gente, aí em cima está escrito arigato. Arigato não significa obrigado tão somente. Arigato significa obrigada, pessoal, que esperou até essa hora. Né? Espero que vocês tenham aproveitado muito e realmente leva no seu cabedal um pouco mais de informações e que faça uma mulher feliz. Né? Eu gostaria de agradecer em particular a família do Dr. Cecim, que ele é professor, né, em aleitamento materno. Ele fala que eu sou mãe, mas ele é até o pai, por quantas coisas que um pai faz para vocês todos. Viu? Muito obrigada. Agregador significa, por mais que eu faça, por tudo que eu faça, não consigo realmente transferir a você toda a gratidão que sinto no meu coração. Queria parabenizar vocês que trabalham com aleitamento materno. A gente, quando é mãe, descobre como é difícil esse primeiro contato, né? Que vocês continuem orientando as mães, ajudando, porque é que é depois que, como diz a doutora Luciana, a fono, né? Depois que pega o gosto, vai. Dá tudo certo. Parabéns, pai. Eu também queria agradecer aqui a todos a presença de vocês, ficaram aqui até esse horário, o pessoal do YouTube também que está assistindo, agradecer ao tio Cecim e a todos esses excelentes profissionais, meus colegas de mesa aqui que tiveram, e dizer que vocês têm uma grande responsabilidade, né, com vocês, de transmitir esses conhecimentos, essas informações para essas famílias, né, para as mães, para os pais, para que possam, né, poder ter uma gestação tranquila, uma licença maternidade tranquila, né. Eu acho que eu falei bastante direitos ali, e é muito importante que vocês transmitam isso, muito importante mesmo, porque, como eu falei, tem muitos direitos violados, assim, e a coisa muda a cada dia, né? Semana passada eu peguei um caso inusitado, era de uma transexual, que ela era mulher, mas se via como homem, se reconhecia como homem, e estava grávida, engravidou, não veio a informação de que forma, tal e tudo, e ela foi dispensada, e a empresa alegou que, porque ela se reconhecia como homem, assinava como homem, ela não tinha garantia de emprego. Então, estou com essa situação agora, para ver como é que as coisas mudam, né? O direito à nossa sociedade é muito
evolui muito, né? E às vezes a legislação não consegue acompanhar, né? Essa questão do parto prematuro, quanto que vocês puderem dar essas informações é muito importante, porque eu vejo, foram 9 pessoas que levantaram a mão, e eu acredito que quase todo mundo aqui já viu parto prematuro, né? Com bebês internados, e que as mães não tiveram garantido esse direito. Tá ok? Muito obrigada a todos. Nós agradecemos ao CECIM, à comissão organizadora do evento e aos palestrantes e à plateia que esperou até agora, né? Então, encerramos o congresso. Então, eu fui incumbido pelo mestre de cerimônia para dizer a última palavra. A minha última palavra é arigatou para todos e para cada um. E fiquem convidados para o 7º congresso. Eu vou fazer o seguinte, quem quiser... Eu vou dar o meu número do meu celular para quem quiser falar alguma coisa, discutir algum assunto, tirar alguma dúvida, fazer algum questionamento. De repente, a gente faz uma rede de pessoas, né, que se ajudam, né, porque o WhatsApp é muito bom. Então, é o 48-999, vou repetir, 48-999-822-2574. Vocês podem mandar lá, se identifiquem, digam que é do Congresso, olha, estou com uma dúvida assim, temos uma dificuldade assim, se eu souber resolver, eu vou resolver, se não, vou procurar ajuda, mas vamos fazer, não um Congresso, vamos fazer um canal permanente em prol do aleitamento, em prol da criança, em prol da família. Muito obrigado e até o ano que vem.